Bom dia. Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos ao segundo dia do workshop internacional do programa de pós-graduação em Engenharia Física. Em breve estaremos dando início com as apresentações. Obrigado. Pessoal, bom dia a todos. Agradecemos novamente a presença de vocês, tá? E antes da gente iniciar a palestra da doutora Cristiane, a gente vai passar um vídeo apresentação, tá? Vamos prestigiar também nossos colegas que foram selecionados para essa modalidade de vídeo apresentação. Logo após o vídeo, estaremos iniciando a palestra da doutora Cristiane. E eu vou passar a palavra ao professor Adriano logo após o nosso vídeo apresentação, ok? Vai estar sendo colocado agora para vocês. Bom dia, boa tarde. Meu nome é Mirelle Gonçalves Ferreira, sou aluna do mestrado em Engenharia Física e tenho como orientador o professor Ramon Raudel. Vou apresentar o meu trabalho, que tem como título Síntese e caracterização de nanopartículas de grânula de ferro hítrio codopadas com érbio e cério. A grânula de ferro hítrio é um composto cerâmico sintético com diversas aplicações em espintrônica. Esse composto possui uma estrutura cristalina cúbica com 160 átomos dividido em três sítios cristalográficos, sendo 24 dodecaédricos, 24 tetraédricos e 16 octaédricos, visando novas aplicações no campo da espintrônica. Sintetizamos as nossas nanopartículas codopadas e dopadas pelo método de Sogel,
Inicialmente, a gente tem compostos precursores, que são os nitratos de ítrio, de ferro, de érbio e de cério. Diluímos nossos compostos precursores em água destilada e hidróxido de sódio para se manter o pH fixo em 2. Para a preparação do gés, utilizamos o ácido cítrico e aquecemos esse gés até 400 graus Celsius para queimar qualquer composto orgânico. Depois, foi novamente aquecido por uma rampa a 1 grau Celsius por minuto durante 2 horas até 90 graus Celsius. Por fim, ocorreu o resfriamento lento até 22 graus Celsius para ter as nossas nanopartículas sintetizadas, que foram de 1 a 6, onde 1 eu tenho a granada sem codopagens ou dopagens, e a 6 eu tenho a granada de ferro-ítrio codopada com concentração de 2% de sério e 6% de érbio. Fizemos as análises de DRX. A primeira aqui é o gráfico do DRX para amostras dopadas e a segunda para amostras codopadas. Observamos através da nossa análise DRX que houve a formação da estrutura cristalina cúbica sem segregação de face. Também através do DRX e com o auxílio da equação de Sherry e com a relação utilizada para a estrutura cúbica, calculamos o tamanho do cristalito e o parâmetro de rede. Observamos que à medida que acrescentávamos o érbio na nossas amostras, houve as flutuações do parâmetro de rede e do tamanho do cristalito. Essas flutuações, elas são resultado da substituição do érbio na estrutura da granada, porque o érbio possui um raio iônico maior do que o ferro presente em sítios tetraédricos. Por isso, a flutuação dos parâmetros de rede e do tamanho do cristalito. Também fizemos análise estrutural através do FTIR, espectroscopia de infravermelho, pode ser chamada de Fourier. Observamos que quando aumentava o número de onda, houve o deslocamento dos picos de absorção, e esse deslocamento ele é resultado dos modos vibracionais das ligações entre o ferro e oxigênio, que estavam sendo substituídas agora por ligações covalentes entre érbio e oxigênio. Também fizemos a espectroscopia Raman para observar se houve a formação da estrutura cúbica da granada. E como a gente pode observar, houve sim, com um pouco de movimentação dos picos, que nada mais é do que resultado da substituição dos íons de érbio por ferro na estrutura da granada. Também fizemos análise morfológica. Eu tenho a primeira microscopia realizada por um microscópio eletrônico de varredura, a granada pura, a segunda e a terceira. Segunda e terceira eu tenho a dopada com 2% de sério e a terceira 2% de érbio. Na seguinte eu tenho as codopagens. Aqui eu tenho 2% de sério e érbio, 2% de sério e 4% de érbio, 2% de sério e 6% de érbio. Observamos, através da nossa análise morfológica, que o contorno são irregulares e que as cadeias formadas ao adicionar o érbio no nosso composto se tornavam cadeias conglomeradas. A nossa análise magnética, observamos que os parâmetros magnéticos, coercividade, remanescência e saturação, houve as flutuações desses parâmetros, que eles são ocasionados pelo tamanho do cristalito. Como houve flutuações do tamanho do cristalito, vai haver as oscilações dos parâmetros magnéticos. Essas flutuações também são decorrentes do fator de encoramento das paredes magnéticas, das paredes de domínio magnéticos. Agradeço a FACEP e a Universidade Federal Rural de Pernambuco. Obrigada. Ok, pessoal. Então, após o vídeo, eu passo agora a palavra
ao professor Adriano, que vai fazer a introdução e a apresentação da doutora Cristiane. Bom Bom dia, dia, professor Adriano. pessoal. Sejam todos muito bem-vindos. Primeiro, eu gostaria de agradecer à doutora Cris por ter aceitado o nosso convite aí, pela disponibilidade, né, em participar do nosso evento. Vou fazer uma breve apresentação da doutora Cris e depois você vai ter 30 minutos aí para seguir com a tua apresentação. Bom, a Cris, ela é supervisora de engenharia e desenvolvimento de funcionalidades eletroeletrônicas da Ford, onde ela trabalha há mais de 15 anos. Eu tive a satisfação de ser colega de trabalho dela durante parte desse tempo, né? Estivemos juntos, muitas guerras, muitas batalhas. Ela é doutora em Química Orgânica pela Universidade Federal da Bahia, é coautora de duas patentes em conjunto com a Ford, coordenou o programa de pós-graduação MTI para os funcionários, junto ao Senai Cimatec, onde ela atualmente coordena o programa de pós-graduação. Tem bastante experiência na área de engenharia química e desenvolvimento, atuou no programa Rota 2030. Ok, Cris? Obrigado de novo, então a palavra está contigo. Oi, pessoal, bom dia. Bom dia. Vou fazer o share da minha tela. Obrigada pela oportunidade de estar aqui. Só me avisem se vocês estão vendo a Sim, está tela aparecendo já normalmente. com uma apresentação. Sim. Perfeito. É uma satisfação muito grande estar aqui falando com vocês e como o Adriano colocou aqui, deixa eu só mudar o modo de apresentação aqui. Como o Adriano colocou, eu tenho uma trajetória acadêmica anterior à minha vida na Ford, né? Na verdade, eu entrei na Ford em 2004, já escrevendo doutorado e fiz a defesa em 2005, né, no ano seguinte, né? Então foi só escrevendo mesmo. Eu, na verdade, sujei a minha carteira de trabalho com a Ford, ela foi a única, né? Pessoal, como é que eu mudo aqui o modo de apresentação? A gente está ok, Cris. A gente está conseguindo ver Estou vendo a perfeitamente. tela cheia, né? Sim, Ok. tela cheia. Eu aqui não estou vendo. Então eu sujei a minha carteira de trabalho na Ford, o que me permitiu aí fazer, como o Adriano falou, foram 15 anos só na engenharia de materiais, dedicado exclusivamente à engenharia de materiais, desenvolvendo alguns dos novos desafios em que a empresa foi sendo exposta ao mercado durante os anos. Depois disso, eu trabalhei mais 2 anos aí entre materiais, com uma transição, né, numa área que a gente chamou de parcerias institucionais, que foi onde eu consegui ajudar a Ford a desenvolver esse projeto aí de pós-graduação para funcionários, né, que é com grande satisfação que eu participei disso, tá? E agora eu estou em uma área diferente, né, para fazer segurança funcional de produtos eletroeletrônicos, que é algo que vai aumentar um pouco a minha capacitação, né, dentro da Ford nesse desafio que ela está passando. Aliás, o mercado automotivo todo está passando, né, seguindo mais para soluções digitais com automatizações e eletrificações, tá? Então, eu consigo hoje trazer um pouco dessa trajetória científica que para a empresa, né, a gente chama de trajetória de inovação. Eu não posso trazer uma linguagem puramente científica para a empresa, mas eu consigo versar nos dois mundos, né? É muito importante. Eu acho que uma das coisas que faltam aí na empresa, na verdade, no mercado como um todo, é um pouquinho mais de ligação, de conexão entre esses dois setores, academia, indústria, né? Eu acho que a gente que tem um pouco essa capacitação de versar nos dois mundos, a gente consegue fazer um trabalho diferenciado, a gente precisa ter mais gente, mais pessoas fazendo isso, tá? Então é por isso que eu estou aqui. Eu acredito muito nesse elo de ligação e eu entendo que a pesquisa está aí no meio, né? A pesquisa trazendo a ciência para um caráter de inovação, para um caráter de inovação, de novos produtos, é aí que a gente se encaixa, tá? Então, vou falar um pouquinho para vocês dessa trajetória, né? A trajetória de uma das nossas inovações, uma das nossas evoluções científicas de materiais renováveis na Ford. Eu tenho uma agenda muito breve em que eu já passo rapidamente para a minha apresentação pessoal. Então, nesse intuito de fazer esse elo, trabalhei bastante nas diretrizes, como conselho consultivo do Rota 2030, que é um dos grandes programas em que a gente tem
incentivos fiscais, né, que fomentam e que fazem a roda da inovação e da pesquisa girarem, né, e por conta disso trabalhei também como consultora Embrapi, cadastrando algumas ICTs do programa Embrapi, que é tão valoroso nesse propósito, tá? Então, é o começo de tudo, né? A gente sempre começa a fazer uma inovação a partir de um desafio, né? Qual que foi a motivação? O que, que nos trouxe para empreender esforços e entregar algo diferenciado no mercado, né? Essa é uma trajetória longa, é uma trajetória que tem dois vieses, tem o científico, tem o tecnológico e tem o empresarial. Eu vou tentar pincelar um pouco deles aqui, trazendo muito mais os caráteres científicos, né? Então, o que aconteceu foi que lá nos idos de 2008, 2009, a gente começou aqui a ter as primeiras legislações, né, que trazem o uso obrigatório de um conteúdo mínimo de biodiesel no diesel, né? Na época a gente começou aí com B5, lá em 2004 ainda, B5, em que para a gente não fazia tanta diferença, mas existiu uma progressão desse percentual. B5 significa 5% de biodiesel no diesel, né? E todo o mercado precisava atender, tá? Então, com base nisso e com vistas a essa progressão, a Ford tem todos os seus mecanismos de controles e testes, né, para evitar qualquer tipo de falha. E a gente sempre faz, isso é uma cultura da indústria automotiva, né, de sempre fazer os testes olhando para o pior caso. E nesse caso, o teor selecionado foi B30, 30%, ou seja, nem hoje temos 30% de biodiesel no diesel, tá certo? Mas esse é sempre o nosso objetivo para fazer o pior caso e proteger sempre o consumidor. Então, nós tivemos aí uma falha dos materiais convencionais à época, né? E aí eu vou falar especificamente de que material que é, e a gente entendeu que para reagir a uma motivação regulatória, a gente precisou modificar esses materiais, isso trouxe um aumento de custo, né? E para conseguir evitar esse aumento de custo ao longo do tempo, para conseguir reverter essa situação, o desafio que nos foi imposto pela instituição foi trazer um viés de sustentabilidade, porque, afinal de contas, o grupo de pesquisa da Ford se encontra lá na matriz, em Dearborn, e aqui no Brasil nós temos um grupo de inovação, né, que tenta fazer a inovação com base nos nossos desafios de mercado e com os nossos recursos, né? Então, não fazia muito sentido a gente duplicar um esforço de pesquisa e inovação, né, da nossa matriz. Então, o desafio foi, tá bom, a gente vai tentar reduzir esse custo, a gente vai tentar voltar a uma condição de operacionalização a custos acessíveis, mas eu preciso que a gente use a nossa vocação de sustentabilidade. O nosso país é um país agrícola, a gente precisa trazer essa vocação e mostrar para todo o mercado o quanto que a gente pode fazer de diferente, tá? E aí, quando a gente foi para o mercado, a gente foi consultar os nossos principais parceiros de desenvolvimento, porque, afinal de contas, no final da linha de produção da Ford tem um veículo, né? Não tem o material, né? Então, a gente precisa fazer a inovação através de parceiros de produção, parceiros de desenvolvimento, que, no final das contas, se tornam fornecedores. Então, o que a gente constatou foi que não tinha conhecimento, né? A pergunta era, né, o que precisamos fazer para tornar o produto atual viável? Qual era o produto atual? Eram borrachas de PVC NBR, são borrachas comerciais usadas, eram usadas à época no sistema de combustíveis e tem vários outros usos, várias outras aplicações na indústria, e a gente precisou mover para um produto premium, né, com uma resistência química superior, que são borrachas hidrogenadas de HNBR, e foi isso que elevou o custo. Então, os nossos parceiros, à época, não tinham qualquer conhecimento de como tornar viável a borracha de PVC NBR, como reduzir esse custo, como fazer um material diferente ainda que trouxesse as características do nosso mercado, que é um mercado de baixo custo, e com esse viés de sustentabilidade. Então, a gente precisava fazer diferente, né? Se não fizéssemos nada, o custo já está lá, a gente já tinha reagido, né? No final das contas, houve a troca, houve aí assumimos esse custo a mais para a proteção do consumidor, afinal de contas é legislação, e a gente precisou fazer diferente. Bom,
vindo aí para as nossas bases, né, o nosso querido Henry Ford sempre trouxe para a gente uma motivação de tratar uma oportunidade como uma forma mais inteligente, né, de resolver os nossos problemas, né? Então, a falha é sempre objeto de muita investigação. O que, que a gente trouxe? A gente trouxe, na verdade, esse projeto ele já tem 10 anos, né, de caminhada, e eu vou mostrar para vocês a evolução desde a parte científica, tecnológica e empresarial. A gente trouxe aí uma inovação, já temos uma previsão de implementação para o ano que vem, das mangueiras de PVC-NBR, ou seja, a gente trouxe o material commodity de mercado, resistente a biodiesel B30, ou seja, 30% do biodiesel no diesel, né, contendo, além de outros aditivos, né, contendo uma sílica proveniente da cinza da casca de arroz, né. E aí eu vou mostrar para vocês as problemáticas por trás disso, qual foi a nossa motivação de entregar essa inovação para o mercado. É uma inovação que já está com as suas validações iniciais feitas, inclusive validações técnicas. Estamos agora fazendo os acordos comerciais com os fornecedores de matéria-prima e de peça que vão entregar essa inovação para o mercado. Mas os desafios, eles nos trazem linhas tortuosas, né, entre a primeira ideia, né, todo o caminhar científico e tecnológico para a entrega de um produto, para a implementação desse produto no nosso produto principal. Então, principais conhecimentos básicos em que a gente precisou aqui estudar, lançar a mão, trazer um pouco mais de luz, né, que inclusive não tinha luz nesses parceiros, né, a gente precisou estudar e dividir esse conhecimento. Foi primeiro a questão da resistência química, que foi o principal motivador, né? Uma vez que a gente entendeu que o produto atual não era resistente a essa modificação da legislação. Segundo, é sempre a resistência mecânica, porque, acima de tudo, independente de qualquer troca, existem os requisitos de engenharia, que são requisitos baseados em propriedades físico-química e físico-mecânica, né? Que mostram que há uma resistência mecânica. Não haverá qualquer falha a um sistema que é um sistema crítico delta invertido. A gente chama delta invertido porque ele realmente é crítico para a segurança. E tinha um outro fator que veio um pouco mais como um efeito cotovelo, vamos dizer assim, que foi a questão da condutividade. A química do biodiesel é uma química completamente diferente do diesel de petróleo, tá certo? Nós temos aí uma polaridade diferenciada, são éster de ácidos graxos, né? Então tem uma polaridade diferenciada. E isso fez com que a gente observasse, né, o efeito de produção de cargas estáticas durante a passagem do fluido no duto, né? Então, a gente tem ali pontualmente algumas cargas, algumas eletricidades estáticas que precisam ser conduzidas pelo duto até que se tenha ali uma neutralização. Então, o produto mangueira, ele precisava ter uma condutividade, né, superior, na verdade não era um item, não era um requisito de engenharia antes que a gente, quando a gente usava apenas o biodiesel, e passou a ser. Então, a gente precisou ir a fundo nesses conhecimentos básicos, a gente precisou evoluir no conhecimento aplicado, tentar entender quais eram as normas de material que a gente primeiro, né, tinha que atender e, quem sabe, ultrapassar numa melhoria de produto. Tinha que atender as normas da ANP, porque, afinal de contas, a qualidade do biodiesel ela é uma qualidade normatizada, então, a efeito de testes, eu não podia fazer o teste com qualquer biodiesel formulado em laboratório, precisava atender as normas da ANP, mesmo com essa projeção de 30% do biodiesel no diesel, né? E tem os requerimentos de engenharia da empresa com todas as limitações tecnológicas que isso traz, né? E eu vou falar um pouquinho mais lá para frente. Mas do conhecimento básico para o conhecimento aplicado, a gente teve alguns percalços, né? E que justificam esses 10 anos de desenvolvimento, que traz um pouco também de maturidade. Não é apenas engenharia, né? Não é pegar o requerimento e ir para a produção e implementar, né? Precisamos ter essa evolução de tecnologia do TRL-1 ao TRL-9. TRL é o nível de maturidade tecnológica, é uma escala feita pela NASA, né, que vai de 1 a 9, e a gente percorreu todo esse TRL junto com
o nosso time com nossos parceiros, né? E, num terceiro momento, né, um caminho muito mais tortuoso é quando envolve aí o conhecimento empresarial, de tentar negociar junto com esses parceiros quais são os riscos que cada parceiro está aberto a tomar, quais são os esforços que cada parceiro está aberto a empreender para somar nessa parceria de desenvolvimento, como se dá a exploração comercial disso, afinal de contas é uma inovação que ela não é limitada ao setor automotivo, muito pelo contrário, todos os setores que implementam, que empregam o material de borracha à base de PVC NBR e que requerem qualquer compatibilidade química, podem utilizar. Então, rapidamente a gente já fala de mangueiras de poços de abastecimento, de mangueiras ou borrachas de vedação para dutos de petróleo, para todo... produção e transporte de petróleo e seus derivados, e tem toda uma questão de carência, né, que é exclusividade, ou seja, o fornecedor da borracha ou da mangueira vai negociar com outros setores e qual que seria a vantagem competitiva da empresa. Então, tudo isso, junto mais com a propriedade intelectual, é aí um pouco do desafio que a gente tem para caminhar com essa inovação. Então, o aspecto interessante dessa trajetória é a gente pontuar aqui quais foram os desafios científicos, já que nós estamos falando para a academia, né? E como que a gente vende isso internamente para a instituição, porque eu não estou falando de uma ICT, eu estou falando de uma empresa. Então, a empresa precisa enxergar benefícios naquela linha de pesquisa, e na verdade foi isso que se tornou aqui uma linha de pesquisa, tá? Então, no primeiro momento veio a ideia, e logo depois de constatada a necessidade de reação, né, de troca daquela matéria-prima de PVC NBR para uma borracha mais resistente, que é a HNBR, veio a ideia, falou, não, tudo bem, a gente pode formular, existe uma formulação de matéria-prima básica que pode ser alterada e a gente consegue encontrar aí qual é a melhor razão entre os seus componentes para que a gente entregue uma resistência satisfatória. Isso foi submetido para a empresa, nós tivemos uma premiação lá entre 2012 e 2013, nós tivemos aí, na verdade, foram duas premiações que nos concederam recursos adicionais para fazer a pesquisa. Nós não tínhamos orçamento para fazer a pesquisa, então esse orçamento veio através dessa premiação, foi o principal motivador, né, da empresa dizendo, ok, reconhecemos que é um gargalo científico e tecnológico, já que a equipe está disposta a aprender esse esforço, vamos que vamos, né? Eles apostaram na gente. Então, a gente começou aí a desenvolver algumas parcerias, né? Os primeiros parceiros aí, tanto tecnológico, que foi o IPT, quanto o parceiro de desenvolvimento de competência, que foi a UFBA, né? A gente começou as primeiras negociações, foram as primeiras abordagens, observe, não é fácil você ter uma abordagem com ter interesses tão diversos, né? Entre esses atores, que é a empresa e a academia, mas a gente conseguiu. Né, com base nisso, o escopo do projeto no IPT foi exatamente as investigações instrumentais, um pouco mais focado na química analítica, né, de todas as formulações que nós trouxemos como opções, né? Então, basicamente, o combustível era um normatizado e a gente precisava alterar a matéria-prima, que era a borracha, que a gente iria colocar em contato com esse biodiesel. Então, o tempo de teste era algo em torno de 4 a 6 meses, imerso, então aqui você tem um pouco uns exemplos dos corpos de prova, né? Imersos em banhos, que são esses daqui, na verdade foi outro desafio tecnológico que a gente teve, né? Então a gente colocou esses corpos de prova imerso e o IPT tinha o papel aí de fazer essa pesquisa usando algumas técnicas analíticas, que foram ressonância magnética nuclear, infravermelho, espectroscopia de massa, né? Nós tivemos aí a UFBA trazendo todo o estudo da química dos componentes, né? Dos principais componentes, né? E aí a gente tem ensaios de matéria-prima básica também, como a termogravimetria, que foi o TGA, DMS, então algumas técnicas que nos fizeram entender quais eram as melhores químicas, quais eram as melhores interações e que melhor propriedade a gente conseguiria com isso, tá? Então, na sequência, a gente fez aí diversos relatórios de ensaios de compatibilidade dessa matéria-prima com biodiesel, fizemos aí uma defesa, uma publicação defensiva no sistema de proteção a patentes, né? Vale ressaltar que nós tivemos uma capacitação profissional dos principais inventores, né, desse esforço, que foi um funcionário que trabalhou com a Ford, então ele foi
mestrado dele foi 100% financiado por essa pesquisa, e não só o dele, na verdade, outra pessoa o ajudou, né, que tinha uma pesquisa afim, porém com o mesmo desafio de entender a química. Então, tivemos dois funcionários de Ford fazendo esse mestrado. Foi quando a gente entendeu, no primeiro momento, que a gente conseguia fazer mestrado para funcionário, né, conseguia trazer a capacitação de uma pós-graduação estricto dentro de um ambiente empresarial. E atrelado a isso, para o IPT, nós tivemos também dois alunos de mestrado fazendo essa caracterização, né, de química analítica, né, das amostras após os ensaios. Então, foram quatro teses de mestrado defendidas nesse esforço. Caminhando aqui, depois dessa defesa de mestrado, a gente começou aí os primeiros testes, né, de peça, né, a gente precisa evoluir da matéria-prima para peça. Tem aí a Mangotex, que foi o primeiro fornecedor, né, o fornecedor que na verdade foi uma surpresa para a gente, porque esse fornecedor não era desse setor, desse nicho de mercado de mangueiras para combustível, ele fornecia peças em borracha para outras peças, né, mas não para mangueira especificamente. E aí a gente teve aí os depósitos de patente. Então, a primeira patente, ela traz a formulação do biodiesel, ela traz a formulação da borracha à base de PVC NBR, contendo um negro de fumo condutivo. Lembra que a gente tem que atender o requisito de condutividade. Então, a gente pegou um negro de fumo condutivo e a sílica convencional. Na segunda patente, quando a gente testou a sílica convencional, né, extraída por fontes minerais convencionais, comercial, né, a gente partiu para uma sílica que, nesse momento já era comercial, mas uma sílica vinda da cinza da casca de arroz, e fizemos a segunda patente nesse caso, junto com toda a finalização de testes e ensaios de material. Esse desafio tecnológico aqui, ele veio na medida em que precisava fazer um ensaio de imersão aquecido com biodiesel, que é altamente higroscópico, né? E é combustível, né? Você imagina o perigo que em relação à segurança para o operador e para o laboratório em si. Então, a gente evoluiu aqui um aparato tecnológico, a gente escreveu uma especificação técnica, inclusive, para isso, para que a gente fizesse um banho à base de mantas de areia aquecida, né, com uma estabilidade melhor do que banho de água, por exemplo, né, já que o biodiesel é higroscópico, eu não podia ter água no sistema, mas a estabilidade térmica foi para a gente um achado. A gente conseguiu essa estabilidade com as mantas de areia, né? E a gente conseguiu capacitar o fornecedor de testes. No Brasil não tinha quem fizesse esse ensaio. Então, a gente evoluiu para a questão tecnológica de ter disponível para o mercado ensaios dessa natureza, até que a gente tenha a previsão de implementação para o ano que vem aqui da Ranger, né? Esse é um dos produtos, na verdade, depois do fechamento das plantas de produção do Brasil. Na América do Sul, a gente permaneceu com a planta de produção da Ranger na Argentina e da Transit, que vai iniciar agora a produção no Uruguai, que são dois produtos com excelente potencial de implementação dessa inovação. A gente vai começar com a Ranger, a validação já está sendo feita com foco nela, e a gente vai estender para a Transit num segundo momento. Então, com foco no desafio tecnológico aqui, trouxe um pouco do conhecimento científico, né? A primeira coisa, em relação à resistência química, é o teor de um dos componentes, que é a acrilonitrila, usada para formulação de borracha, né? A gente entendeu que, aumentando esse teor para 45%, a gente conseguiu uma resistência química maior da resina base. E, na verdade, esse conhecimento, ele foi encontrado aqui no Brasil, inclusive, com o pessoal da Universidade Rural do Rio de Janeiro. Os pesquisadores estão aí na bibliografia. Inclusive, um deles veio para a banca de defesa de mestrado do nosso pesquisador. Então, assim, foi um conhecimento que a gente conseguiu a partir das buscas bibliográficas, toda a metodologia de pesquisa, né? A busca bibliográfica do lado da empresa ou uma prospecção tecnológica, e a gente não encontrou essa resposta, a gente foi encontrar mesmo em artigos científicos aqui no Brasil, tá? A acrilonitrila, ela tem essa insaturação de ligação tripla que ela promove dentro da resina base de borracha a possibilidade de ligações cruzadas cada vez maiores entre si, das moléculas do PVC NBR, e entre as cargas, seja reforçante, seja carga anti-UV, todas as cargas que compõem a formulação, elas têm esse potencial, sendo orgânico, claro,
ela tem esse potencial de fazer a ligação cruzada aumentada. Isso, por si só, justifica uma maior resistência química na medida em que a gente evita pontos de fragilidade na estrutura molecular da borracha em que poderiam ser atacados pelo biodiesel. Qual que é a problemática do biodiesel? O biodiesel ele é um éster de ácido graxo. Assim sendo, esses ésteres, eles têm um poder de oxidação muito elevado, eles sofrem a degradação por oxidação, formando outros óxidos e outros ácidos. Tá? Então, o nível de acidez do biodiesel ele vai variar de acordo com o tempo e de acordo com a quantidade de água que tem ali no recipiente, e isso faz com que esses ácidos tenham um potencial maior de atacar a matéria-prima da borracha base. Se a gente protege a borracha base com esse material, que é a acrilonitrila, com esse potencial de fazer as ligações cruzadas, eu reduzo essa possibilidade na medida em que eu não tenho mais tantas insaturações. As insaturações, que são essas ligações triplas, principalmente essa dupla, elas são quebradas pelas ligações cruzadas. Quebradas entre aspas, são reforçadas pela ligação cruzada. Então, isso é o que justifica, do ponto de vista científico, o resultado da nossa inovação, né? Indo para a sustentabilidade, a gente viu aí que não foi nada que a gente desenvolveu, né? A gente viu que a sílica ela já estava disponível no mercado a partir desse fornecedor, eu vou voltar aqui um pouquinho só para vocês verem, né? É a Silca Nobre, está aqui bem pequenininho o nome desse fornecedor, né? Ela já é um material já certificado com todas as normas, inclusive do Inmetro no Brasil, né? O nome da matéria-prima é Raven P, que vocês viram ali. E a gente entendeu que existiam outras opções que também traziam para a gente esse, ticava, né, esse item de sustentabilidade, porém o grande critério nesse caso foi a prontidão. Eu tinha uma matéria-prima pronta, disponível ao mercado, e que poderia trazer o meu volume de mercado facilmente para aquilo que eu preciso, né, ou até aumentar. Então, foi uma coisa que a gente não encontrou dificuldade, já estava ali disponível. E aí nós viemos também para um outro desafio muito importante, que foi a solução do biodiesel agressivo. Né? Foi um percalço aí no meio da nossa investigação. Né? Veja, para a gente formular o biodiesel agressivo, né? E trazendo a hipótese de um biodiesel com 30% no diesel, né? 30% de biodiesel no diesel e agressivo, ou seja, já envelhecido, já ali dentro de um tanque de combustível há uma semana, duas, que leva até você exaurir o combustível, né? A gente teria uma situação bem agressiva. E para formular esse produto, a formulação global que veio do nosso centro de pesquisa, ela usava um hidroperóxido, que era um hidroperóxido altamente agressivo e usado na fabricação, inclusive, de armamentos nucleares. Desculpa, armamentos, né? O nucleares era uma tendência na época, a gente não sabe se foi confirmado. Mas armamentos. Então, a gente precisava de uma autorização especial do Exército, que a gente não quis ir por esse caminho. Rapidamente, com o nosso conhecimento, com a nossa equipe que estava fazendo aí a capacitação do mestrado profissional, a gente encontrou uma solução acética para manter o Total Ast Number. Esse TAN é um dos requisitos, né, inclusive não só da especificação da Ford, mas da ANP. Né? Eu preciso ter um número de acidez total conhecido, mensurado, e a gente conseguiu manter isso com uma solução acética. Então, a gente precisou voltar para a pesquisa para conseguir responder a esse roadblock, né, que a gente encontrou no meio do caminho, mas a gente conseguiu ultrapassar isso. Né? Então, aqui foi o coração dos nossos desafios tecnológicos. A gente venceu com muita pesquisa, com muita ciência, né, com alguns parceiros envolvidos, com muita discussão. E daqui para frente eu vou trazer só um apanhado, né, dos impactos, né, que essa inovação traz para o mercado de uma forma geral. Né? Então, eu trago aqui que é um impacto para além do setor que o criou. Então, primeira coisa é o impacto do negócio. A gente tem aí uma redução de custo em torno de $5 por peça, né? Uma vez que o investimento foi baixo, foram pesquisas, foram algumas compras de serviço, foram as capacitações, né? Foi algum ferramental, porque a borracha é uma borracha nova. Eita, tenho 3 minutos. Foi aí o impacto de ter pessoal altamente qualificado, né, em termos de projeto, em termos de ciência, em termos de produção científica. Nós temos aí 2 patentes, 4 dissertações,
6 publicações e uma especificação de engenharia. Impacto ao negócio, uma vez que a gente trouxe o conhecimento que não estava disponível no mercado brasileiro, tá certo? Pouquíssimo no exterior, mas principalmente no mercado brasileiro, a gente desenvolveu o fornecedor para que ele tivesse a competência de teste. Trouxe o impacto ao negócio, a gente está planejando uma publicação à imprensa sobre essa inovação para o ano que vem, em torno do lançamento da inovação. E aqui o principal impacto para nós, né, para o nosso mercado, que é o impacto da sustentabilidade. A casca de arroz ela está para ser um acidente ecológico grave nos próximos anos. A gente tem aí o Brasil como hoje o maior produtor e consumidor de arroz fora da Ásia, uma produção anual absurda, né? E o que nós temos aí? Gira 15 milhões de toneladas, né? E o que nós temos aí hoje que consome essa casca de arroz? Muito pouco. Se tem de solução aí, é principalmente o uso na ração animal, uso na agricultura, porém o valor calórico e energético da casca é muito pouco. Então, não fecha a equação de negócio, né? Não vale a pena o custo de logística para você voltar e colocar na agricultura de novo não vale a pena. Então, o valor agregado que a casca traz é esse alto teor de sílica que pode ser usado em invenções como essas, né? Como tem algumas outras que estão em estudo e a nossa é uma delas. Aqui temos algumas lições aprendidas que a gente divide internamente com o nosso time, o quanto a busca por um conhecimento, a busca por ultrapassar as barreiras tecnológicas trouxe de benefício geral para a empresa em todos os aspectos, né? Temos uma divulgação técnica expressiva dentro da companhia e aqui nós estamos buscando aí finalizar as parcerias comerciais para a implementação desse produto com vistas à implementação no mercado global, uma vez que a pandemia trouxe um problema de fornecimento das mangueiras de HNBR, que são as mais caras, né? Nós temos um problema de fornecimento, problema de insumo, e a gente está aí como uma solução viável, desenvolvida internamente pelo Brasil, exportando conhecimento, exportando capital intelectual para todo o mercado. Bom, Adriano, 30 minutos e 20 segundos. Você é fera, Cris. Parabéns aí pela apresentação, muito legal ter você aqui conosco de novo. Obrigado por ter prestigiado aqui o evento. Temos duas perguntas aqui. A primeira pergunta é do nosso estudante de mestrado, Luciano. Ele ficou curioso com relação ao cronograma e as dificuldades aí do desenvolvimento entre a empresa privada, né, no caso a Ford, e a Universidade Federal da Bahia. Quais foram essas dificuldades e o que vocês aprenderam e que fariam diferente, aí eu estou complementando, tá? Num próximo desenvolvimento, de maneira sucinta, porque tem uma segunda pergunta depois. A primeira coisa, assim, a interlocução com a Universidade Federal da Bahia foi muito difícil, porque os interesses eram divergentes, né? E o primeiro ponto é que a gente não tinha nenhuma data limite para implementar a inovação, né? Assim, o problema foi resolvido. Né? E, além disso, eu não tinha um orçamento específico para isso. Né? Eu sempre consegui verba para ultrapassar essas barreiras a partir daquele orçamento que não era usado durante o ano, que a empresa ia devolver. Tem projeto aí? Tem, aqui, eu, aqui, vamos lá, preciso disso. E aí a gente foi evoluindo. Mas o caso com a UFBA foi uma questão mesmo de discutir aquilo que está lá no finalzinho, e aí já respondendo a sua pergunta, Adriano. Toda vez que a gente vai negociar com uma ICT, né, os acordos, os contratos, o departamento jurídico da empresa junto com o NIT da ICT, eles já querem deixar tudo preto no branco no contrato. Inovação Sim. não é assim. A gente não sabe onde vai chegar. A gente não sabe como será a exploração comercial. Esses aspectos da parceria aqui, eles são discutidos depois que a gente entende qual que é o potencial de exploração daquilo. Para você não parar e desmotivar a equipe, o que eu faria seria muito mais firme com a instituição, porque, assim, no primeiro momento a gente ia fazer tudo com a UFBA, e a gente viu que não deu certo. Não deu certo porque eles queriam saber como que a gente ia fazer a partilha de propriedade intelectual dessa inovação depois de feito. Imagina, eles achavam que a gente ia fazer nos 2 anos de mestrado do aluno, não rolou, né? São 10 anos, gente, peraí, né? Então,
Como não rolou isso, a gente recortou, né, fizemos aí uma delimitação de escopo da UFBA apenas para a parte de capacitação dos profissionais, com o foco muito de entender a propriedade química de alguns dos aditivos, né? A gente estudou carbonato de cálcio, que é um aditivo reforçativo e que tinha impacto nas propriedades mecânicas e principalmente na resistência química. A gente estudou, dentre outros, da formulação. Sim. Então, foram para mais de 8 formulações no âmbito da UFBA, entendendo a propriedade mecânica ali com o pessoal do departamento de mecânica, né? Tá. Na Politécnica. Uhum. E a partir daí, a gente dividiu. Né? Dividimos o escopo das compatibilidades químicas por IPT, dividimos o escopo do protótipo por fornecedor, e aí vimos que não cabia ali. Se eles estavam muito interessados com a propriedade intelectual, vamos nos ater à questão do desenvolvimento científico, à questão da resposta às perguntas científicas. Foi assim que a gente resolveu, foi assim que a gente ultrapassou essa barreira. Legal, eu vou fazer um jabá aqui, fazer um mechan e linkar com a segunda pergunta, aí te dar uma boa notícia. Aqui, na nossa instituição, a gente tem tido discussões aí com empresas privadas e a gente tem estabelecido aí uma metodologia pelo nosso NURIC, o nosso NIT, o nosso Instituto IP, que tem ajudado bastante a desburocratizar e a entender esse lado das parcerias com a iniciativa privada. Aí vem a pergunta do professor Rafael, que é o nosso coordenador da pós aqui. Ele está interessado em saber se a Ford e as empresas do polo industrial aqui no Brasil ainda fomentam, a gente ainda tem chance, esquecendo Rota 2030, mas em outras iniciativas, se ainda existe as possibilidades de firmar essas parcerias. E a pergunta acho que vem muito no sentido da situação da Ford de ter remanejado a estratégia dela a nível global, né? O nosso PD, que, vamos dizer assim, reduziu a sua capacidade de desenvolvimento aqui no Brasil. Então, existe ainda existe essa abertura, ou como é que ficou isso depois dessa nova visão estratégica global? Mais do que nunca, Adriano. Acho que de um limão a gente faz uma limonada, tá? Uhum. O que aconteceu foi uma reestruturação do portfólio global da empresa. Ela decidiu não mais produzir veículos B, que era a nossa principal entrega das plantas que foram fechadas. Tá? Você se lembra, a planta de São Paulo, ela já tinha sido fechada antes e não foi escopo dessa redução, dessa reestrutura. Foi escopo da reestrutura apenas a planta de Camaçari, que envolve também a planta de motores e parte da planta de testes, porque atendiam a Camaçari. Então, foi isso que aconteceu. Com isso, a engenharia, né, que é o capital intelectual da empresa, ela foi reduzida, obviamente, porque não atende mais à produção de carros B, mas ela se mantém e hoje o foco de estudo e foco de investigação ampliou. O que antes era apenas carro B, agora a gente continua suportando as plantas da Argentina e do Uruguai, Ranger e Trans, que são os produtos, mas também a gente tem foco de desenvolvimento para outros produtos do mercado, produtos que a gente vai importar, né? Uhum. Que é o Mustang, que é o Bronco, né? Que é o Território, que vocês já viram aí na rua, que são tantos outros que a gente tem interesse em desenvolver globalmente e, em consequência, trazer aqui para importação para o nosso mercado. Então, o nosso foco, o nosso objeto de pesquisa foi ampliado. Tá? Você vai ser convidada por mim em breve para uma reunião aqui com nossa comissão de projetos aqui do programa de pós. Mas é um outro assunto. Agradeço de novo, a gente já está com o horário estourado, estou recebendo as mensagens aqui. Muito obrigado pela tua contribuição. Saudades aí das nossas conversas e diálogo. E um abraço. Um abraço, pessoal. Muito obrigado pela oportunidade. Nos falamos. Olá, pessoal, bom dia. Vamos dar início agora às nossas comunicações orais do turno da manhã. Meu nome é Mariana Silva, eu sou aluna do Programa de Pós-Graduação em Engenharia Física e nós vamos iniciar aí com a apresentação do Alex Silva, que ele é da Universidade Federal de Alagoas, certo? Alex, você pode ir compartilhando sua tela. Lembrando que cada apresentador, ele tem 15 minutos, né, para sua apresentação, e 5 minutos que vai ser aberto ao público para fazer perguntas, e essas perguntas elas podem ser feitas ou aqui no chat do Zoom, né, ou pelo YouTube, certo? Quando
tiver disponível aí, pode começar, viu, Alex? Você já consegue ver minha tela? Sim, já está aparecendo. E o som está ótimo também, pode começar. Ok. Bom dia, eu me chamo Alex, como já foi apresentado. Hoje eu vim apresentar o trabalho cujo título é Síntese e Análise da Termometria Ótica das Nanopartículas de Vanadato de Íclido Dopado com Orópio. Esse trabalho se iniciou esse ano como meu projeto de dissertação, cujo eu estou sob orientação do professor Carlos Jacinto e com colaboração do pós-doc Tasso Salles. A minha apresentação vai estar organizada dessa seguinte forma, nessa seguinte sequência. E, primeiro momento, trago para você qual foi a nossa motivação de iniciar esse trabalho. Foi que é reportado na literatura que os anadato, quando usado como macrises para serem dopados com enzimas terra-terra rara, são bastante eficientes, pois eles apresentam uma boa estabilidade, tanto física como química. E também é reportado que a incorporação desse zinho nessas matrizes compostas por vanadato é de bastante eficiência, tanto na dopagem com dois ou mais zinhos, e como na dopagem também de somente um íon. Outro ponto característico que chamou bastante atenção nossa foi que os vanadatos, quando eles são excitados na região do ultravioleta, ele apresenta uma banda larga de emissão, que abrange a região do azul e do verde. E essa banda de emissão é bem sensível à temperatura, o que o torna bastante interessante para ser utilizado na termometria, monitorando a banda do vanádio, que seria a macris, com a banda de um íon de terra rara, o que torna bastante promissor esses materiais para um sensor térmico. Feito isso, a nossa primeira etapa com esse projeto foi encontrar uma rota de síntese viável para sintetizar as nanopartículas. E a nossa rota escolhida foi a SOGEL, pelo método de Peikili modificado, onde a gente fazemos duas soluções. A primeira solução, a gente tem o nosso item ativo, que é o ítrio, e o nosso íon de terra rara, que no caso é o orópio. E na segunda solução, a gente tem a base do óxido de vanádio e ácido círico. Após essas soluções estarem homogenizadas, a gente faz a junção delas e acrescenta o etileno glicol. Depois a gente tem o processo de secagem, que era para eliminar a água dessas soluções, a gente obtém o nosso gel polimérico. É feito um primeiro tratamento térmico para eliminar material orgânico que ficou das soluções. Depois a gente adiciona o cloreto de potássio. É feito o segundo tratamento térmico, onde a gente, segundo a literatura, a gente escolheu a temperatura de 800 graus. E logo mais a gente obtém as nossas nanopartículas cristalizadas. Nessa apresentação, eu vou trazer os resultados que a gente obteve das nanopartículas com 1% de orópio, 1% dopado de 1% de orópio, a dopado com 0,75% de orópio. Masterizações que a gente realizou foi DRX, o TEM, o FTIR, o Raman e luminescência. Com o DRX, a gente fez o DRX primeiramente somente da matriz. A gente obteve o seguinte padrão de DRX. Como a gente pode observar, a gente obteve um padrão específico do vanadato de ítrio, não contendo impurezas, e com refinamento de ritmo, a gente pôde obter os seguintes parâmetros de rede e constatar que as amostras que a gente obteve têm a estrutura tetragonal, que era o que a gente esperava, de acordo com o que é relatado na literatura. Com as amostras, a gente também fez o TEM para verificar a morfologia e o tamanho das partículas que a gente conseguiu obter. O TEM que a gente tem aqui é das amostras dopadas com orópio, com 0,75% de orópio. A gente consegue observar que existem algumas aglomerações, mas após os cálculos estatísticos, a gente pôde observar que a maior quantidade de partículas que se encontra está no tamanho de 60 a 70 nanômetros, o que indica que o nosso material é um material nano. Nós também fizemos FTIR somente da matriz no primeiro momento, e a gente conseguiu observar as bandas de absorção do ípro com oxigênio e o característico do vanádio na sua estrutura tetragonal. E observamos também as bandas referentes a hidroxilas, já que a nossa síntese
tem base na solução aquosa, e por isso que apareceu essas bandas de absorção da hidroxila. O Raman, a gente obteve também somente da matriz, no primeiro momento. Foi possível observar na tabela ao lado, a gente consegue observar os modos vibracionais referente ao vanadato de Ícaro, que é encontrado na literatura, que tem os modos vibracionais de alongamento e deformação ou flexão. É possível também verificar que os picos do nosso Raman são picos bem estreitos, que indica que a nossa nanopartícula teve uma boa cristalinização. Para o estudo da luminescência, a gente optou por excitar os nossos materiais com excitação ultravioleta em 363 nanômetros. No diagrama de energia, a gente pode observar que nessa faixa de excitação, o vanádio está sendo excitado no nível 1T2. E após o decaimento, a gente tem uma emissão do nível 3T2 para o nível 1A1, que é essa banda larga que a gente consegue observar no gráfico à direita. E no caso do nosso íon de terra rara, essa excitação está excitando no nível 5D4, e após o decaimento, nós temos uma emissão, que é o decaimento do nível 5D1 para o nível 7F1, e o decaimento do nível 5D0 para os níveis 7F4, F2, F3 e F1. É reportado na literatura que existe uma energia de transferência entre a nossa matriz, que é o vanádio, para o nosso íon de terra rara, do nível 3T2 para o nível 5D1. E a gente pode observar que a gente conseguiu observar todas essas emissões que a gente tem no nosso nível de energia, no nosso espectro de emissão. A banda larga do vanádio, que abrange a região de 400 até 600 nanômetros, e os picos característicos do íon de orópio. A gente pode observar que com o aumento da concentração, a banda do vanádio ela tem uma redução, o que a gente pode associar com o aumento da transferência de energia de acordo com o aumento da nossa dopagem. Com isso, a gente também fez o estudo da termometria, variando a temperatura de 298 Kelvin a 358 Kelvin. Da nossa amostra, primeiro nós temos resultado da nossa amostra dopada com 1% de orópio, onde a gente analisou a banda do vanádio e a banda do orópio com maior intensidade, que fica na região de 625 nanômetros. A gente pode ver com esse gráfico à direita que com o aumento da temperatura, a banda do vanádio e a banda do orópio têm comportamento diferente. Enquanto a banda do vanádio ela sofre uma redução com o aumento da temperatura, a banda do orópio ela aumenta. E a gente observou também esse mesmo comportamento na amostra dopada com 0,75% de orópio. A gente pôde observar também que com o aumento da temperatura, a banda do vanádio diminui, só que nesse caso aqui a banda do vanádio teve uma diminuição mais acentuada e a banda do orópio continuou aumentando. Essa diminuição mais acentuada da banda do vanádio, a gente também está associando ao aumento da transferência de energia que o vanádio, aumenta a transferência de energia entre o vanádio e o orópio por causa do aumento da concentração. Quando a gente pôde observar a termometria, foi possível calcular a razão entre a banda do vanádio e essa banda de maior emissão do orópio. A gente pôde verificar que a gente teve os seguintes gráficos, e com o FIT a gente pôde observar que a função que representa esses gráficos, ele é proporcional à exponencial de menos T, que é a temperatura, e com feito esse cálculo da razão, foi possível calcular a sensibilidade para a amostra de 0,1% de orópio, 0,75% de orópio. A gente obteve os seguintes resultados, que na amostra de 0,1%, a minha sensibilidade à temperatura ambiente de 298 Kelvin foi aproximadamente 2,8, e a maior sensibilidade relativa que a gente obtém é na maior temperatura, de 358 Kelvin, que foi de aproximadamente 3,9. Para a amostra de 0,75%, nós tivemos a sensibilidade térmica à temperatura ambiente de 3,2, e também a gente teve a maior sensibilidade relativa, foi na maior temperatura,
de aproximadamente 4,4%. Comparando com os nossos resultados que a gente obteve neste momento com os que é encontrado na literatura, a gente pode ver que outros materiais também que foram feitos o cálculo da sensibilidade relativa, monitorando a banda da sua matriz com a banda do íon de terra rara, a temperatura ambiente, a gente vê que é possível encontrar resultado de 1,6%, 3,3%, 0,5% e 0,13%. E os nossos resultados, a gente obteve, comparando com o da literatura, a gente pode observar que o nosso material é bastante promissor para ser aplicado como o sensor térmico. Dito então, nossas conclusões até o momento é que a nossa rota de síntese é bastante eficaz para a produção das nossas nanopartículas. Foi possível ver as bandas características, tanto do vanádio como do európio, quando a gente fez o estudo da luminescência, e a gente pôde observar com isso que a introdução do íon de europio é bastante eficiente na nossa matriz de vanadato de ítrio. A gente também observou que o comportamento das bandas de emissão tem comportamento diferente. Enquanto a banda do vanádio ela diminui com o aumento da temperatura, a banda do europio aumenta com o aumento da temperatura. E foi possível observar também que na região de 0,75, que na amostra dopada com 0,75% de europio foi onde a gente obteve a maior sensibilidade relativa na temperatura ambiente, que foi de 3,20%. Esses aqui são algumas referências utilizadas para essa apresentação. E esses são meus agradecimentos ao grupo de nanofotônica e imagem, do qual faço parte, lá do Instituto de Física da UFAL, e agradecimento pela CAPES que pelo financiamento do projeto. Obrigado. Nós que agradecemos, Alex. Parabéns pela apresentação, viu? Ótimos resultados, né, você obteve. E nesse momento tem algumas perguntas aqui no chat, certo? Eu vou fazer algumas delas só por conta do horário. Mas a primeira foi feita pelo Ramon Garcia, que ele fala: parabéns pelo trabalho, Alex. Qual é o pH da solução? Como o dopante está distribuído na estrutura? Houve mudança no tamanho do cristalito? O pH da solução a gente não chegou a medir. Eu não tenho essa informação para dar. Qual é a outra pergunta? Como estão distribuídos o dopante na estrutura? Como o dopante está distribuído na estrutura e se houve mudança no tamanho do cristalito? O tamanho do cristalito a gente não chegou a calcular ainda, mas o dopante está distribuído, ele acontece na substituição do ítrio. Eles estão distribuídos onde o dopante substitui o íon ativo, que é o ítrio. Mas o cálculo do tamanho do cristalito a gente não chegou a fazer, mas o que a gente encontra na literatura é que não sofre tamanhos variações grandes do tamanho do cristalito, pois o raio atômico do europio é compatível com o raio atômico do ítrio. Então, não tem tanta alteração do tamanho do cristalito assim nas amostras. Ok. Próxima pergunta, feita pelo Francisco Alisson Torquato, em que ele perguntou qual é a resolução térmica dessas medidas e se as medidas de repetibilidade foram feitas. Essas medidas de repetibilidade a gente vai fazer agora, que, como eu disse anteriormente, o trabalho está em andamento ainda, né? A gente vai fazer agora as medidas de repetibilidade e de resolução térmica. Certo, Alex. Muito obrigado. Tem outras perguntas aqui no chat, se você puder responder a eles, tá ok? A gente não vai poder se alongar mais por conta do tempo. Mas muito obrigado pela sua apresentação. A próxima apresentação é do Sebastião Pinto, que ele é aluno do programa de pós-graduação em Engenharia Física. Sebastião, você pode ir compartilhando sua tela, lembrando que tem 15 minutos para apresentação e 5 minutos aberto a perguntas. Beleza. Posso começar? Pronto, já está aparecendo aqui, quando estiver disponível, pode iniciar. Bom, meu trabalho é Statistical Law Propagation for Ganonia Medium. Eu fiz esse trabalho com a professora Martini e o professor Sérgio. Sou aluno do programa de pós-graduação
E essa apresentação está dividida em quatro partes. Vou dar uma breve introdução ao tema, apresentar os fundamentos teóricos, as metodologias e os resultados que a gente teve, e, por fim, as considerações finais. Bem, a propagação de luz em um meio material, ela vai depender das propriedades óticas desse material, e isso vai induzir a um desvio espacial da direção, defasagem e variação na amplitude do campo. Além disso, a propagação da luz nesse meio material vai modificar as propriedades óticas desse material, de modo que a luz ela vai sofrer efeitos próprios devido à sua interação com esse meio material. E a gente tem que o campo, né, ou seja, a luz espalhada ou transmitida, ela vai conter informações sobre esse processo de interação. E o que é que acontece? As distribuições estatísticas, elas são muito sensíveis aos detalhes e às complexidades do meio. Desse modo, o que é que acontece? A estatística de intensidade, ela vai ser modificada. Então, partindo desse ponto, nós vamos verificar, a gente vai verificar a estatística de propagação da luz em um vapor atômico de Celsius, que é o nosso meio não linear, e verificar como a absorção não linear vai influenciar na estatística de propagação da luz desse vapor. Para isso, a gente tem que saber um pouco como a gente vai partir. Para a gente descrever a propagação da luz em meio não linear, precisa de uma equação de onda. A equação de onda que a gente tem é essa daqui. A gente consegue obter partindo dessas equações de Maxwell, no caso de Gardner, faz consideração de campo fato, forte, e chega nela. A gente pode ver que essa nossa equação ela é relacionada à suscetibilidade elétrica. A gente consegue obter também essa suscetibilidade elétrica partindo de um modelo atômico de dois níveis. E daqui a gente tira que a nossa resposta do meio, essa suscetibilidade, ela depende da densidade atômica, da dessintonização e da intensidade. Com relação à dessintonização, o que, é que a gente tem? A gente tem o seguinte, que a resposta do meio, não linear, a luz incidente, vai depender da frequência do campo incidente e a dessintonização em relação ao centro da ressonância, ela vai determinar a natureza e a força dos efeitos de propagação. Nesse nosso gráfico, a gente tem um gráfico da nossa suscetibilidade, aí tem as partes reais e imaginárias. A gente pode ver o seguinte, que aqui no centro, a parte real ela é nula, e quando a gente vai para baixas frequências, a nossa parte real ela tem um valor positivo. Quando a gente vai para altas frequências, a nossa parte real ela vai ter um valor negativo. Com relação à parte imaginária, o que é que a gente tem? Ela é máxima no centro da ressonância, e quando a gente se afasta da ressonância, ela vai diminuir. Isso para ambos os lados, tá certo? Com relação à intensidade, o que é que nós temos? Nós temos que, no centro da ressonância, para qualquer valor de intensidade que a gente for trabalhar, a parte real vai ser nula, e com relação à parte imaginária, ela vai tender a zero para as altas intensidades. Quando a gente vai para baixas frequências e altas frequências, a gente tem o seguinte, para baixas intensidades, e em ambos os lados, a suscetibilidade ela vai ter um valor constante, mas quando a gente vai para altas intensidades, essa nossa suscetibilidade ela vai tender a zero. Com relação à autofocalização e desfocalização, o que é que a gente tem? A desfocalização tem essa situação, ela vai ocorrer quando a gente tem um campo e ele sofre uma distorção de fase. Devido a essa distorção de fase, ele vai emergir de forma convergente no meio e o meio vai passar a atuar como uma lente convergente. Para a desfocalização, é o contrário. O nosso campo ele vai sofrer uma distorção de fase e ele vai emergir no meio de forma divergente. Desse modo, o meio ele vai passar a atuar como uma lente divergente. E se a gente está trabalhando com a propagação de luz, a gente quer descrever como é que é essa propagação de luz, a gente pode fazer isso através da estatística de espectro. Vou definir um pouco o padrão de espectro, tá bom? Porque um padrão de espectro ele é formado quando uma luz, com alto grau de coerência, incide com uma superfície rugosa, e a gente tem um padrão de espectro que a gente conseguiu obter experimentalmente. Para a gente fazer a descrição da estatística, a gente tem esse ferramentário de estatística aqui para descrever. A estatística de primeira ordem, ela vai descrever a estatística do plano complexo, a intensidade e a fase em um certo ponto P. A partir daqui, a gente consegue definir a nossa função de distribuição de probabilidade e também encontrar os primeiros e segundos momentos das distribuições de intensidade. Mas o que é que acontece? Essa nossa estatística de primeira ordem, ela é limitada a um único ponto. E a gente quer fazer correlações entre vários pontos da nossa superfície rugosa. Para isso, agora a gente recorre à estatística de segunda ordem, porque com a estatística de segunda ordem, nós conseguimos obter a largura da função de correlação. E
é essa largura da função de correlação que vai nos dar a largura média do padrão do espectro. E, além disso, a gente consegue obter a função de autocorrelação normalizada, a G2, tá bom? E essa daqui. Então, a nossa metodologia, o que é que acontece? O nosso meio atômico, a gente realizou a simulação de Mohr, tá certo? O nosso meio atômico, o vapor atômico do Césio, tem um Mohr educado com o microfone ligado ali. O meio atômico é um vapor atômico do Césio, e antes da gente fazer a simulação de propagação, o que é que a gente fez? A gente fez um espectro de transmissão. Experimentalmente, é simples você fazer isso. Você pega um feixe laser, incide na célula e capta o seu sinal no fotodetector. No nosso caso, a gente fez um espectro de transmissão numérica, e é esse aqui que nós tivemos. A partir desse espectro de transmissão, a gente escolheu qual era a melhor transmissão para trabalhar e a melhor desintonização para trabalhar. Depois que a gente fez isso, a gente partiu para calcular a resposta do meio. A gente fez o cálculo da susceptibilidade. Está aqui a susceptibilidade para baixas e altas frequências. E como a gente está trabalhando com dados aproximadamente reais, a gente precisa de uma curva que faça um ajuste, né? E faça um ajuste da susceptibilidade com a intensidade. E a gente tem essa nossa função aqui. Ela fez o ajuste, a gente pode ver que é praticamente perfeito. Com isso, a gente foi para a nossa simulação de propagação. A propagação é feita na configuração 2D mais 1, onde nós temos uma configuração uma direção é de propagação e a outra é um eixo perpendicular a essa direção de propagação. E aqui a gente consegue obter o nosso padrão de entrada. O valor médio do campo é zero. E a gente tem que o desvio padrão da distribuição gaussiana do campo é dada por essa expressão, de modo que daqui a gente conclui que a intensidade ela equivale ao desvio padrão dessa nossa distribuição. A propagação do campo foi realizada com a Runge-Kutta de quarta ordem para solucionar essa nossa equação de propagação, tá bom? A Runge-Kutta é essa daqui. E essa Runge-Kutta serve para fazer essa solução de uma forma mais rápida. E medimos, né, a propagação dessa faixa de intensidade. Aqui a gente tem um padrão de entrada e um padrão de saída para essa frequência, tá bom? Que a gente trabalhou para a intensidade de 300 vezes a intensidade de saturação. Depois da propagação, a gente começou a observar os efeitos, a gente viu que os efeitos de autofocalização, eles vão nessa faixa de intensidade, 100 vezes a intensidade de saturação, até 8 mil vezes a intensidade de saturação. A desfocalização, ela vai de 100 vezes a intensidade de saturação até 2 mil vezes a intensidade de saturação. Após essas faixas de intensidade, a gente não consegue observar mais nada. Fazendo análise da distribuição de intensidade, a gente conseguiu observar que, claro, sem interação, a PDI ela tem um decaimento normal na escala log, e quando a gente muda a dessintonização, ela começa a ter, por exemplo, para o regime atrativo, um decaimento supertérmico, e para o regime repulsivo, ela tem um decaimento subtérmico. Quando a gente vai analisar a nossa G2, a gente obteve o resultado que a gente esperava, então, sem interação, a G2 ela vai de 2 a 1, quando a G2 tende a infinito, e para o regime atrativo, ela vai assumir valores maiores que 1, que 2, quer dizer, que a gente conseguiu obter. Para o regime repulsivo, a gente conseguiu ver que ela tem valores menores que 1, e aqui a gente vai fazer uma análise mais detalhada dessas distribuições da G2. Aqui a distribuição subtérmica de intensidade, a gente pode ver aqui nessa distribuição, que para baixas intensidades a PD ela tem um decaimento normal, e quando a gente vai para altas intensidades, ela tem um comportamento supertérmico, como a gente pode observar nesse nosso gráfico. Observando a G2, o que é que a gente pode ver? A gente pode ver o seguinte, que quando ela aumenta com a intensidade, tá bom? Então a gente vê que para altas intensidades, ela vai ficando cada vez mais alta e cada vez mais estreita. E com a medida da largura dessa G2, a gente consegue obter a largura do espectro. A gente pode ver aqui a nossa largura do espectro que a gente obteve a partir da largura meia altura. A gente pode ver que essa largura ela diminui com a intensidade. E o que é que acontece? A gente tem uma faixa de intensidade aqui, ó, que vai de 600 até 7000, em que esse valor permanece constante. Então, o tamanho do espectro aqui é de aproximadamente 4 pixels. Então, o que é que isso nos diz? Nos diz que, para essa região de frequência e intensidade, quer dizer, a gente tem o que a gente chama de colapso não linear de onda. E esse colapso não linear de onda, a gente consegue ver, ele é caracterizado por esse tamanho constante, e o indício dele é essa lei de potência que nós obtivemos. Essa lei de potência que a gente obteve, ela tem um coeficiente alfa igual a menos 3, e esse coeficiente ele vai de menos 3 até menos 4. Analisando aqui
a distribuição subtérmica de intensidade, o que é que a gente tem? A gente tem o seguinte: baixas intensidades, o decaimento é normal, tá bom? Já quando a gente vai para médias intensidades, por exemplo, de I igual a intensidade de saturação até 100 vezes a intensidade de saturação, a nossa PDI ela tem um comportamento supertérmico. E ela só vai ser subtérmica quando a gente vai para as altas intensidades, nesse caso de 500 vezes até 100 vezes a intensidade de saturação. Se a gente for observar a nossa G2, a gente pode ver que o comportamento da G2 para essa faixa de intensidade de I1 até 100 vezes a intensidade de saturação, ela é um comportamento subtérmico, ela está obtendo valores maiores que 2, e ela só vai ser subtérmica, ou seja, ela só vai ter valores menores que 2 para altas intensidades, nesse caso 500 e 100 vezes a intensidade de saturação. E a gente mediu a largura da G2 para essa situação também, e a gente pode ver que assim como para as altas frequências aqui na baixa frequência, a G2 ela diminui com a intensidade. Tem essa parte aqui que ela está constante, mas isso aqui não é colapso. É só para dizer que o meio não está absorvendo mais nada e não pode ver, não pode analisar mais nada também. E o que é que a gente fez? A gente fez o seguinte, foi analisar também como a absorção não linear ela vai impactar nessa estatística. Aqui para alta frequência, a gente vê que não tem uma diferença muito grande entre o regime com absorção e sem absorção. A G2 também é praticamente igual. Então, aqui a gente tem que isso aqui acontece porque os efeitos dispersivos eles se somam com a absorção não linear. Já para as baixas frequências, a gente viu que ela vai ter esse comportamento supertérmico quando está nas médias intensidades. Mas o que é que acontece? Quando a gente desliga a absorção não linear, ela é totalmente supertérmica. E quando a gente olha para a G2, ela está obtendo valores menores que 1. O pico da G2 está tendo valores menores que 1. Então, o que é que acontece? O que é que a gente tira daqui? A gente tira que a absorção não linear ela vai tornar a distribuição de intensidades menos subtérmica do que os efeitos dispersivos isolados. Então, terminando, realizamos simulações com de sintonização fixa e aumentamos a intensidade, observamos os efeitos da autofocalização e desfocalização. A PDI foi modificada quando a gente mudou a dessintonização. O regime atrativo, o comportamento dela foi supertérmico e para o regime recursivo ela foi supertérmico. Lá teve aqui detalhe. A G2, em ambos os casos, diminuiu com a intensidade e a absorção não é a, ela faz o regime menos subtérmico do que os efeitos isolados dispersivos. Isto para as baixas frequências, tá certo? E os nossos agradecimentos ao UFRPE, ao Programa de Pós-Graduação, a CAPES, a PACEP, pelo financiamento, ao AXA, ao CNPq e ao povo brasileiro que financia todo o nosso desenvolvimento tecnológico e simples. Obrigado por assistir. Muito obrigada, Sebastião. Ótima apresentação. Obrigado. Aqui no chat eu tenho uma pergunta, certo? Que foi feita por Rafael Aldrin. Ele é aluno de Engenharia de Materiais da UAXA. Ele perguntou se foram feitos apenas simulações. Opa, ei, Sebastião, eu acho que caiu aí a... Foi, saiu. Pronto, eu vou ler a pergunta aqui, foi do Rafael Aldrin. Uhum. Foram feitas apenas simulações ou teve também uma parte experimental envolvida? Não, foram só simulações. A gente teve um problema com o laser, de alinhamento com o laser e não deu para fazer as medidas. E também teve esse problema do Covid, aí não foi possível fazer as medidas experimentais. Ok, Sebastião. Então, muito obrigado pela sua apresentação. O próximo é o Leandro Rovar. Leandro, você está aqui conosco? Alô, Albert. Ok, Leandro, estou te ouvindo. Ok, eu liguei a câmera agora, então vou compartilhar a tela, né? Isso, por favor. Ok, a gente está observando sua tela, pode colocar em modo apresentação, por favor? Foi. Certo, então enxergar. Isso, tem 15 minutos então para apresentação, seguido por 5 de perguntas, Leandro. Tá ok, então, Abit. Muito obrigado aí pela apresentação. Bom dia a todos. Agora eu vou apresentar, então, o meu trabalho.
My name is Leandro, and I'm currently a postdoc research at the University of Cabo de Santo Agostinho, Pernambuco, under the supervision of Professor Reza, and my work is focused on synthesis and the characterization of new functional materials based on copper complex and quantum dots incorporated in mesoporous silica matrix. Let's put a point here. Okay. And through the manipulation of molecules, it's possible to build materials on the nanometric scale with different properties. The nanoscale will give us new properties when compared to the bulk materials. And the hybrid material is not different. The combination between organic and inorganic materials at the molecular level will give us a combination of properties of both materials at nanometric scale. For example, a copper complex is a compound combined by the combination obtained by the combination of metallic copper ions and organic ligand to obtain the compound. And the copper complex has application in gas sensor, OLEDs, vaporchromic and subautochromic materials, catalysts, and among others. And recently is being requested for third generation of OLED due to the high internal efficiency and generation light close to the 100%. Here I will present to you the tetranuclear copper complex, which has different emission at visible spectrum according to the each coordination ligand. Each ligand 2-1-2-7 here, when combined with copper iodine complex, will form complex with different emission in the visible spectrum. Here, for example, the complex are under ultraviolet excitation, and it's possible to see different emission color here. For example, the combination of ligand 7 as pyridine and copper iodine will form the tetranuclear copper complex. There are four copper atoms here in the center, forming the inorganic cluster around the organic pyridine molecule. Here, for example, is the emission spectrum for all these compounds. The number 3, for example, has emission around 700 nanometer, while number 6, compound number 6, has emission around 400 nanometer. And there, on the right side, we have the table with corresponding compounds with your number and maximum excitation and emission here. Copper complex presents thermochromic effect like we can see here. The emission at low energy here is very intense at room temperature, while the emission at high energy here is intense at low temperature. The low temperature induces some distortion and increase of the distance between the copper atoms like you can see here. And now I will talk about the process of obtaining mesoporous silica matrix by the sol gel process. The precursor of the synthesis reaction is tetraethylsilane, as we can see here. You can see the silicon bonded with a 4 ethoxy group here that will give us the mesoporous silica matrix by the reactions. And here, after acidifying the medium, we will occur some hydrolysis of the hydrolysis reaction here, then the condensation and polycondensation with water release. After 1 week, the sample is heated 100 degrees to eliminate the water. And to obtain the mesoporous silica matrix, surfactant is dropped here during the polycondensation reaction and then extracted with an organic solvent to release the pores. Here I will present you some methods to incorporation used in porous matrix to obtain optical materials. For example, here we have wet pregnation, covalent binding, ion exchange, and co-assembly. And it's possible in this case
Each process will give us different materials with different properties. And here I will explain a little bit about the pore formation. And after formation of the pores by the surfactants here, molecules, the matrix presents three pores here and can be filled with luminescent species, as you can see here. Wet impregnation and co-assembly method is more easy than binding and covalent binding, because it's necessary to perform the functionalization of the silica surface with binders that will give reaction between the metal inside of the pores, like you see here. Like you can see here, it's not easy to do. And here, in this work, I will present you new optical materials obtained by the wet impregnation method. And the material obtained from incorporation of copper complex and the quantum dots inside of mesoporous silica will give us materials with a new functionality like gas sensor, solvatochromic, and rigidochromic effect. The definition of micropores and the mesoporous materials is related to their size. For example, microporous materials have a pore smaller than or equal to 2 nanometers, while mesoporous materials have a pore between 2 and 50 nanometers. For example, these samples, the pore size found was 10 nanometers or 11, according to the adsorption isotherm here. And here in the left side, you can see the scan electron microscopy for the same sample. And this figure shows the emission spectrum as a function of oxygen concentration for two different copper complex inside of mesoporous silica matrix. The emission intensity here decreases with increasing concentration of the oxygen. And the emission equation is related to the activation of a triplet state by the oxygen. And here, for quantum dots incorporated in mesoporous silica, the same behavior was also observed here. The pore provides great dispersion of the quantum dots and great interaction with oxygen. And after quantum dots is excited with light with energy close to the band gap, occurs some energy transfer to the oxygen. And then after this, reactive oxygen species is formed. This reactive species absorbs on the quantum dot surface, creating a trapezoid that hind electron hole reactive recombination. In other words, we have the equation of the emission of the materials. And here, the Esterman-Bomer constant can be obtained by the ratio of emission intensity as a function of oxygen concentration according to this equation here. This equation or this constant gives us the degree of sensibility of the sample when exposed to the oxygen. Right, and high constant means high sensibility of the sample. Here you can see the emission spectra for a copper complex inside of mesoporous silica with different concentration. Here we have 0.5 millimolar, and we increase in this way until 5.0 millimolar increased concentration. The increasing in the concentration of the copper complex in the pore decreases the detection of sensibility, as we can see here, and the corresponding Esterman-Bomer constant here. For this reason, it's necessary to study the good concentration for a sample according to your application. Here is the scheme of the apparatus used to measure the emission as a function of oxygen concentration. After mixing, the gases arrive at the excited sample where the signal is collected by the detector here. And here, it's possible to notice the reversibility and the reproducibility of the emission
in the presence of oxygen and nitrogen after a few cycles here. And the right side, you can see the picture of the sample under emission after being exposed in the nitrogen and oxygen. And here you can see the solvatochromic effect was also observed for complex incorporated in mesoporous silica. And here, after being in contact with organic solvent, the sample changed the color after 3 minutes. And after 3 minutes, the sample returns to the original colors, as we can see here. And this effect is also seen in isolated complex. And when exposed to the acetonitrile solvent, the complex turns yellow. And after putting another solvent here, it's returned to the original orange color. By X-ray diffraction, it's possible to observe a distortion between binders caused by presence of solvent. As you can see here in the right, the solvent molecules has an interaction between the binders of the copper complex. And another effect observed after incorporation of a copper complex into mesoporous silica matrix was the rigidochromic effect. This effect is caused by the rigidity of the environment where the complex is hosted. This rigidity of the matrix increases the energy level of the complex emitter state, shifting the emission to the blue. For example, we have here the copper complex isolated, has a red emission, and after incorporation into the mesoporous silica, you have a green emission. For the conclusions, the incorporation of the copper complex and the quantum dot mesoporous silica give us new materials with new functionalities, like oxygen sensing, rigidochromic and solvatochromic effect, and luminescence. And the next step is to build the upconversion nanoparticles with the mesoporous silica shell to incorporate the copper complex and the quantum dots to get multifunctional nanoparticles for thermometry, bioimaging, and photodynamic therapy too. This is our next step. So I'd like to thank CNPq and FACET for the financial support. And thank you all for the attention. Excelente apresentação, Leandro Ravaro. Obrigado. Muito obrigado pela sua participação. Nós não temos nenhuma pergunta aqui no chat, mas agradecemos muito pela sua palestra. E nesse momento nós estaremos repassando a palavra para o Ramon Garcia, em que ele vai apresentar o próximo palestrante. Okay. E já agradeço a todos que participaram desse momento de comunicações orais. Obrigado, Mariana. Boa tarde a todos. Então, pessoal, eu tenho o prazer de apresentar o próximo palestrante, nada mais que o professor Albert, nossa representação do programa de pós-graduação em Engenharia Física, e também professor que fez possível que esse evento se realizasse, não? É o segundo workshop de nosso programa, e o professor Alberti sempre estado aí ao frente, na linha de frente do programa. Então, o professor Alberti, ele é graduado em Física pela Universidade Nacional del Callao, em Peru, e ele tem mestrado e doutorado na Universidade Federal de Pernambuco, também fez estágio de pós-doutorado na própria Universidade Federal de Pernambuco. Atualmente, como falei, professor de adjunto de nossa Universidade Federal Rural de Pernambuco, especificamente na UACSA. Professor Alberti, ele tem experiência na área da física, com ênfase em óptica não linear, e as principais linhas de pesquisas do professor estão mais relacionadas com espectroscopia não linear, fotônica, laser aleatório, processos não lineares de alta ordem e solitons ópticos. O professor Alberti também tem grande número de trabalhos, de pesquisas,
E, bom, como foi mencionado também em algum momento de nosso colóquio, um trabalho do professor Albert também foi citado pelo Prêmio Nobel de Física, o qual eu acho que é um momento oportuno para dar o parabéns ao professor Albert, que mostra a qualidade da pesquisa que ele vem desenvolvendo. Então, professor, prazer e cedo a palavra para você. Obrigado, Ramon. Bom dia, pessoal. Eu vou só compartilhar minha tela aqui. Ramon, você está enxergando minha tela? Tudo certo aí? Sim. Ok, então. Pronto. Ok, pessoal. Bom dia. Obrigado, Ramon, pela apresentação. Como o professor então falou, meu nome é Albert Reina, eu sou professor do programa de pós-graduação em Engenharia Física aqui da CASA, né? E eu me sinto muito honrado, pessoal, de poder representar o nosso programa aqui nesse segundo workshop internacional. E nessa apresentação, minha intenção é mostrar para vocês, então, algumas coisas que a gente vem fazendo nas duas áreas de atuação de nosso programa, em nanomateriais e em óptica. Certo? Pronto. Então, como vocês devem ter visto desde as palestras que foram feitas tanto hoje como ontem, né, o programa, ele possui duas áreas de atuação, que são as áreas de materiais de optoeletrônica, né, e dentro de cada uma delas a gente tem diversas linhas de pesquisa, certo? O grupo que eu lidero, pessoal, é o grupo de fotônica, óptica e plasmônica, certo? E ele atua na fronteira dessas duas áreas, em linhas de pesquisa como materiais nanoestruturados, né? Instrumentação óptica, espectroscopia óptica não linear e coerente. Então, foi por isso que eu decidi dividir a minha apresentação em duas partes, sendo a primeira relacionada aos trabalhos que a gente vem desenvolvendo com nanomateriais, especificamente nanomateriais plasmônicos, como estudar as propriedades ópticas desse tipo de nanomateriais, e eu vou mostrar uma das aplicações que a gente fez na parte de energia solar, né? E na parte de ótica, que é a segunda parte dessa apresentação, pessoal, eu vou falar um pouco sobre lasers aleatórios e uma nova metodologia que a gente desenvolveu usando luz desordenada para otimizar esse tipo de lasers aleatórios, certo? Então, eu vou começar falando sobre a parte de nanomateriais. Então, vocês podem observar aqui a foto do apresentador que fará a nossa palestra de encerramento, né? O professor Stefan Mayer, né? E o livro que será sorteado também, que será premiado, na verdade, no final de nosso workshop, né? Eu peguei, então, um trecho desse livro, pessoal, para explicar um pouco sobre a parte de plasmônica, e ele diz assim, ó: a plasmônica forma uma parte maior do campo fascinante da nanofotônica, o qual explora campos eletromagnéticos que podem ser confinados sobre as dimensões da ordem ou menor que um comprimento de onda. Isto é baseado, então, nos processos de interação entre radiação eletromagnética e os elétrons de condução na interface metálica ou nas estruturas metálicas pequenas, e conduz, então, à otimização do campo óptico em dimensões de subcomprimento de onda, certo? Um trecho do livro. E a gente, então, pessoal, pode interpretar a plasmônica como uma linha de pesquisa que estuda interações entre campos eletromagnéticos e elétrons livres em um metal, certo? Então, esses campos eletromagnéticos, eles produzem a oscilação desses elétrons livres, que é o que a gente conhece como onda de densidade de elétrons, certo? Ou também chamado de plasma, certo? E essa palavrinha plasma, pessoal, ela vem do grego plasma, né, que significa algo que pode ser moldado ou criado, e do latim mons, que significa montanha ou corpo, certo? Então, na verdade, o plasma é um corpo que ele pode ser moldado para otimizar algumas das suas propriedades, como as óticas, por exemplo, certo? Nessa imagem aqui, vocês podem observar uma barra de ouro, por exemplo, certo? Que a gente conhece como material de Bucci. E à medida que a gente confina ele para dimensões nanométricas, como as nanopartículas e o cluster, a gente então altera a distribuição de níveis de energia de cada um desses materiais, e com isso, então, a gente pode mudar as propriedades óticas, como índice de refração, coeficiente de absorção ou comportamento de espalhamento, certo? Agora, a humanidade, pessoal, não utiliza a plasmônica de algumas décadas para aqui, né?
Isso é um exemplo, por exemplo, essa foto é da taça de Licurgus, né, que é a data do século IV, que se encontra no Museu Britânico de Londres, certo? Nessa foto, vocês podem observar duas fotos da mesma taça, certo? Mas vocês observam uma cor diferente, né? Então, se eu ilumino, por exemplo, essa minha taça de fora, pessoal, eu observo uma reflexão da cor, né, dando uma coloração esverdeada. Agora, se eu coloco a iluminação por dentro dessa taça, a transmissão da luz me faz observar uma coloração avermelhada, certo? E hoje em dia, né, você sabe que essa variação das propriedades óticas acontece porque a gente, nesse vidro, tem nanopartículas de uma liga de prata e ouro. Então, se remonta até o século IV, por exemplo, uma das principais demonstrações da plasmônica, certo? E para fabricar essas nanoestruturas plasmônicas, pessoal, a gente pode fazer isso através de sínteses químicas, né, mistura de reagentes, por exemplo, ou sínteses fotoquímicas que requerem a ação de luz, né, para poder catalisar a reação, sínteses eletroquímicas também, por exemplo, para formar fios de prata, que está nessa imagem aqui, ou na técnica de litografia, que é uma técnica mais robusta, porém custosa, certo? Mas que nos permite, então, controlar o tamanho, a morfologia, a geometria, a distância de separação das partículas, certo? Então, eu vou falar, vou focar mais um pouco sobre essa síntese química, que são aquelas que a gente trabalha no nosso grupo de pesquisa. Vejam que, no nosso grupo de pesquisa, a gente conseguiu sintetizar nanopartículas de prata de diferentes morfologias, nanoesferas, nanoprismas, nanofios, certo? E de ouro também, nanoesferas, nanobastões de ouro, nanocascas de ouro, ok? E vocês observam que, mudando a morfologia, pessoal, o espectro que vocês observam de trás, né, são os espectros de absorção. Ou seja, mudando a morfologia de partículas, a gente consegue sintonizar as bandas onde essas partículas podem absorver radiação, mudando assim as propriedades óticas, né? Então, um dos trabalhos que a gente desenvolveu nesse meu grupo de pesquisa, né, a Aline foi responsável desse trabalho, que foi uma aluna de mestrado em nosso programa, ela já se formou, é utilizar esse tipo de nanopartículas plasmônicas para aplicações, por exemplo, em coletores solares e destiladores solares, certo? E qual foi o objetivo disso? Vejam, pessoal, a gente está no Brasil, né, então a gente vê aqui que nesse mapa, o Brasil ele é muito favorecido pela irradiância solar direta, né? No caso no Nordeste, pessoal, a gente tem sol o ano inteiro com uma irradiância solar basicamente constante. Então, para isso ser aproveitado, a gente conhece, vocês devem conhecer que são tecnologias comerciais, né? Por exemplo, os coletores solares e os destiladores solares, certo? A professora Carolina ontem falou um pouco sobre isso, então eu não vou entrar em detalhes. Mas eu gostaria de frisar, pessoal, em quem que produz aqui o aquecimento, né? Vocês estão vendo aqui que se eu coloco um líquido nesses reservatórios aqui, né? Essa parte escura do coletor é que vai absorver a radiação solar, aquecer e transferir, né, o calor para o fluido que vai estar armazenado aqui. Que depois esse fluido aquecido vai ser armazenado nessa parte aqui, certo? E no caso do destilador solar, é algo similar, então, essa é a estrutura escura, certo? Que absorve a radiação, aquece, transfere calor para o líquido que vai ser destilado, certo? Aumenta a temperatura, ele evapora, condensa nessa superfície que ela está mais fria, né? E aí depois o líquido destilado a gente obtém nesses canais aqui, certo? Então, vamos deixar claro que nessa tecnologia, pessoal, são essas superfícies escuras que absorvem a radiação solar, ok? Agora, de umas décadas para aqui, existe uma forma de poder fazer que o fluido por si mesmo ele consiga absorver a radiação, né? A gente pode fazer isso, por exemplo, colocando partículas absorvedoras suspensas no fluido que eles permitam o aquecimento direto, ok? Então, nesse caso, por exemplo, pessoal, a gente tem aqui, esse objetivo desse trabalho que a gente fez é, usando essas partículas, por exemplo, as nanoesferas de ouro com casca de sílica, né? Nanobastões aqui de ouro com casca de sílica, e aqui núcleos de sílica com casca de ouro, mudando a morfologia e os tamanhos deles, a gente sintonizar as bandas, então isso aqui foi um estudo teórico, a gente vê que pode sintonizar em diferentes regiões espectrais, né? E aqui vocês observam, por exemplo, um estudo de esse fundo amarelo, pessoal, é a irradiância solar, o espectro de irradiância solar, certo?
E as curvas aqui coloridas são a porcentagem de radiação que pode ser absorvida por cada um desses nanofluidos que contém essas partículas. Então vejam que essa verde aqui é de esse material, certo? Já as três cores aqui se referem aos nanobastões com diferente ração de aspecto, né? E a parte de baixo, vocês observam que a gente consegue absorver uma maior quantidade quando a gente trabalha com nanocascas, né? Núcleo de sílica e casca de ouro, certo? Então, isso aí também nos define uma maior eficiência, pessoal, né? Se absorvo mais, eu tenho um coletor muito mais eficiente, certo? Que a verde para essa partícula, os bastões têm uma eficiência maior ainda, né? E as cascas têm uma eficiência muito maior, mesmo com concentrações muito baixas, certo? Então, aí o que a Aline fez, né? Ela foi para o laboratório, foi encarregada de sintetizar aí as partículas plasmônicas. Temos aqui, por exemplo, esferas de ouro, bastões de ouro de diferentes tamanhos, certo? Depois ela fez um recobrimento desses materiais, todos eles por uma casca de sílica, né? Tá aqui uma imagem de microscopia e transmissão eletrônica, certo? E a outra morfologia também era com um núcleo de sílica, então que é a parte de dentro mais assim sentada, recoberta por uma casca de ouro, que é a parte mais escura, certo? E aí a gente fez medidas, por exemplo, de extinção ótica, né, para comparar com o que a gente obteve na teoria e para prever se era adequado, então, que a gente tinha feito os estudos na parte teórica e de simulação, certo? Aí a gente foi para o laboratório, então, né, e a gente fez um mini coletor solar, pessoal. Primeiro a gente fez um experimento no laboratório, porque a gente tem todas as condições de temperatura externa bem controladas, então isso nos permite comparar as eficiências de uma forma adequada, certo? Então, por exemplo, a gente utilizou um simulador solar, né, onde a luz é concentrada aqui por uma lente de Fresnel, que ele concentra aqui a radiação onde está nosso nanofluido, certo? Então, aqui a gente tem, pessoal, por exemplo, a figura real e aqui a figura dessa câmara térmica para poder medir a temperatura desse nanofluido, certo? Então, a gente fez estudos para 6 amostras, como vocês observam aqui, né? Essa primeira amostra, que é o fluido de base, é simplesmente uma mistura de água e etanol, certo? E nelas, né, a gente colocou as partículas, por exemplo, aqui, as esferas de ouro com casca de sílica. Nessas três aqui, os bastões de ouro com casca de sílica, com diferente ração de aspecto. E aqui no final, as esferas de sílica com casca de ouro, né? E aqui, pessoal, a gente observa, então, que nesta última situação é que a gente obtém, se estuda a temperatura do nanofluido em função do tempo, a gente obtém temperaturas mais elevadas quando a gente trabalha, então, com esse tipo de sistema, certo? Então, um coletor solar muito mais eficiente. Esse aumento de temperatura, a gente observa sendo no estudo em minutos, né? Ou com a espessura também do nanofluido, certo? E a gente também observou, né, que à medida que a gente coloca os nanofluidos e tem aqui a radiação solar, né, a gente observa aqui umas bolhas aqui que se formaram no líquido. E como isso é uma mistura de água e etanol, pessoal, o que a gente está produzindo, então, é vapor de etanol, certo? Então, a gente tem um sistema fechado, mediu também a temperatura do vapor em função do tempo. Novamente, essa última partícula é aquela que gera uma melhor eficiência para aumentar a temperatura do vapor, certo? E se a gente deixa o sistema aberto, como é esse caso, então o vapor de etanol ele vai sair, certo? Então a gente tem uma perda de massa que ele equivale então à quantidade de vapor de etanol que a gente está gerando, certo? E a gente observa, então, que a quantidade de vapor gerado é muito maior quando a gente trabalha com esse sistema de nanocascas de sílica com ouro, né? E a velocidade com que a gente gera esse vapor também é muito mais rápida em comparação quando a gente trabalha simplesmente com água e etanol, certo? Então, se a gente está gerando vapor, pessoal, né? A ideia é que isso pode ser um ótimo sistema de destilação solar, certo? Então, a gente montou um esqueminha aqui, um aparato experimental, né? Vocês observam novamente aqui a lente de Fresnel, né? Aqui o nosso nanofluido, e a gente usou aí câmaras térmicas, termômetros, manômetros e balança para medir a temperatura, pressão e a perda de massa, certo? Só que esse experimento aqui já não foi no laboratório, agora foi em campo, certo? A gente utilizou o sol mesmo como fonte de radiação solar, ok? E os resultados foram bastante similares ao que a gente observou no laboratório, né? Essa amostra 6
que são as esferas de sílica com casca de ouro, são aquelas que obtiveram um melhor resultado, certo? Tanto para geração de temperatura, de pressão e geração de vapor também, certo? E, além disso, a gente fez um sistema completo de destilação solar. Então, a gente veja que tem um mini destilador, né? Colocamos aqui o nosso nanofluido, como está nessa imagem. Tem aqui a radiação solar concentrada. Então, ele gera vapor de etanol, que ele sobe por essa coluna. E aqui ele é condensado, porque é resfriado com água, certo? E aí tem, então, a transição de fase. E aqui a gente obtém o etanol destilado resultante, certo? Com isso, a gente viu o quê, pessoal? Se a gente utiliza esses nanofluidos plasmônicos, a gente consegue aumentar, né, a temperatura do fluido em até 28 vezes, certo? Gerar vapor, né, otimizado em 8 vezes, né, a quantidade e a velocidade com que eu gero vapor de etanol, e eu consigo obter uma quantidade de etanol destilado muito mais rápido e de uma quantidade maior, de 2 vezes, certo? E aí, então, a gente também trocou esse sisteminha aqui um pouco mais sofisticado, né? Trocou por um mini destilador, que se aproxima mais, né, dos destiladores reais, né? Mas que a gente fez isso, ele é tudo de vidro e bem pequenininho, só para provar, né, o conceito. E a Aline conseguiu uma amostra de uma cachaçaria da região, certo? Onde a gente colocou aí o suco da cana-de-açúcar, as partículas, irradiou aqui com o sol, né? Aqui vaporizou o etanol, certo? Condensou nessa parte, e aqui a gente obteve o resultado final, ou seja, a gente pode dizer que a gente conseguiu destilar a nossa própria cachaça, né? Utilizando energia solar e nanotecnologia. Então, foi uma aplicação, o estudo de toda a plasmônica para essa aplicação, e um resultado final também, certo? Isso que a gente fez, então, desde o ponto de vista de nanomateriais. Agora, na parte de ótica, pessoal, o que a gente vem fazendo também no programa de pós-graduação em Engenharia Física, eu vou também usufruir um pouco agora da palestra do professor Cid, que foi ontem, né, da plenária. Todo mundo que trabalha com ótica, em algum momento, pessoal, ele chegou a trabalhar ou trabalhará com um laser, certo? No caso do laser convencional, por exemplo, nós temos aqui, ó, uma fonte de energia externa, um meio de ganho e um ressonador óptico que vai produzir a amplificação da emissão estimulada, certo? Já no caso dos lasers aleatórios, pessoal, a gente continua trabalhando com uma fonte de energia externa, um meio de ganho também, né? Só que a gente troca esse ressonador óptico por partículas espalhadoras. Ou seja, que a amplificação da emissão estimulada já não é por esse ressonador, mas acontece, né, pelos múltiplos espalhamentos que os fótons emitidos estimuladamente, né, eles batem aqui nas partículas e eles passam várias vezes dentro do meio de ganho antes de eles sair. E isso é o que produz a ação laser, então. Certo? Então, essa imagem, né, foi apresentada também ontem, é a imagem de um corante, que é a rodamina, e as partículas espalhadoras são as partículas de dióxido de titânio, e foi um dos primeiros reportes, então, dos lasers aleatórios, certo? Mas como é que a gente sabe que está trabalhando com um laser aleatório, né? Como é que a gente caracteriza? Então, como eu tinha falado no slide anterior, pessoal, temos aqui, ó, a fonte de radiação, certo? A fonte externa, um laser pulsado de neodímio JEG. Temos aqui a amostra, que é um corante, que é a rodamina, e dentro deles a gente tem as partículas espalhadoras, certo? E depois a gente tem uma ótica aqui para pegar a emissão dessa radiação e passa num detector que é um espectrômetro, certo? E aí o que a gente observa, né? A gente observa para baixas intensidades um espectro, uma banda larga, né? E quando a gente aumenta a energia de bombeamento, essa banda larga, que devido à luminescência da rodamina, agora ela se estreita. Então, se a gente vê as imagens aqui da intensidade em função da energia de bombeamento, né, a gente vê uma curva característica de um laser, né? Para baixas intensidades, então, temos uma leve inclinação aqui, até que em uma intensidade ou energia limiar, então, o comportamento cresce exponencialmente, indicando a transição, então, de luminescência para random laser, certo? E aqui também a largura de banda, o estreitamento com o aumento da intensidade. Certo? Então, essas duas figuras são importantes para poder caracterizar um laser. Okay?
Agora, a pergunta é, né? Eu já tenho lasers convencionais. Por que eu preciso de trabalhar com lasers aleatórios, né? Então, vejam que, pessoal, quando a gente trabalha com um laser convencional, certo? E a gente ilumina, por exemplo, aqui uma superfície rugosa, certo? Os fótons que saem dessa fonte, eles, após ele refletir nessa superfície, eles vão interferir construtiva e destrutivamente, certo? E aí eles geram um padrão, que quando a gente coleta, por exemplo, com uma câmera, né? Gera um padrão aqui de interferência que a gente chama de padrão de Speckle, certo? Então, por exemplo, se vocês querem observar esse padrão de Speckle na sua casa, basta apontar um ponteiro laser para a sua parede que vocês vão observar esse padrão granulado aqui de intensidades de máximos e mínimos, certo? Então, se eu estou fazendo a imagem de uma superfície rugosa, esse padrão de Speckle, pessoal, ele é carregado nas imagens que você está realizando. Então, como resultado, você só tem uma imagem que ela não é muito nítida, ela não é clara, ela tem esse padrão de ruído aí, certo? Só que este padrão de Speckle, pessoal, ele é formado pela interferência de fótons coerentes, resultantes dessa fonte de luz coerente, certo? Então, se eu não quiser observar esses padrões de Speckle, o que eu posso fazer é trocar essa fonte de luz coerente por uma fonte de luz incoerente, certo? Como, por exemplo, o Ledison. Então, aí a imagem do meu objeto, agora ela terá uma alta nitidez, uma boa resolução, certo? Comparado quando eu trabalho com lasers convencionais, certo? O random laser, pessoal, ele também é uma fonte de luz incoerente, certo? Ele tem uma baixa coerência, certo? Que pode ser, então, comparado com os LEDs, mas ele também possui propriedades de um laser convencional. Por exemplo, ele possui uma alta densidade espectral, né? Então, ele trabalha aqui na fronteira, ele é uma fonte intermediária entre um LED e uma fonte de luz laser, ok? Agora, qual é o objetivo dessa nossa pesquisa, certo? Então, no caso de qualquer laser convencional, pessoal, que já tenha na literatura, né? Essa palavrinha random, do random laser, né? Ela vem, né, de como é formado os fótons, como são amplificados os fótons dentro do meio de ganho, né? Que eles seguem esse caminho aleatório aqui. E esse caminho aleatório, ele é devido à distribuição aleatória das partículas dentro do meio de ganho, certo? Então, isso é o que vem a palavra de random laser aqui. Então, nossa proposta é, além de utilizar essa aleatoriedade na distribuição das partículas, utilizar mais um grau de aleatoriedade, que é o caso da luz desordenada que a gente chamou, certo? Então, em lugar de bombear com um laser gaussiano convencional, né, a gente passa ele primeiro por um difusor, gera um padrão de Speckle aqui, né, essa luz desordenada, e depois ele que vai bombear o nosso meio random laser, né? Então, isso foi outro resultado nosso, também publicado recentemente na Physical Review Applier, certo? Em que a responsável foi Thalita, que foi minha co-orientanda do programa de pós-graduação em ciência e materiais, no doutorado, lá na UFPE, mas também teve a participação aqui de nossa mestre, Aline, né? E aqui que a gente chama, pessoal, de luz desordenada, por exemplo, certo? Então, quando a gente trabalha com um laser convencional, geralmente, a saída desse laser é um feixe gaussiano, certo? Então, isso é uma imagem da câmara de um laser gaussiano, de um perfil, de um perfil transversal gaussiano, certo? Mas como a gente passa eles por um difusor, né? Então, a gente gera todos esses padrões de Speckle aqui, ó, certo? E para poder caracterizar eles, né, vocês veem que a distribuição de intensidades é toda desordenada aqui, é aleatória. Por isso que a gente chama de luz desordenada, certo? E para caracterizar, então, esses padrões aqui, a gente utilizou o parâmetro que é chamado de contraste de intensidade ou contraste de Speckle, certo? E é aquele contraste que a gente sabe em qualquer imagem, por exemplo, né? Se tem uma região bem mais clara junto a uma região bem escura, então o contraste será maior, certo? Então é o mesmo aqui. Esse daqui, esse padrão apresenta um maior contraste, esses outros aqui apresentam um contraste menor, e o menor contraste de intensidade é aqui no feixe gaussiano, porque a intensidade é distribuída de forma homogênea, certo? Aí, então, a gente levou isso para uma experiência de laser aleatório, né? Até aqui passa por um sistema de controle de intensidade, um filtro espacial aqui. Aqui está o difusor que vai gerar os padrões de Speckle, né? A luz desordenada.
e a gente vai colimar e focalizar aqui na nossa amostra, certo? E a gente utiliza, pessoal, dois detetores aqui para ver o seguinte, ó. Mesmo a gente bombeando com um padrão de luz desordenado, ou seja, aqui os padrões de Speckle, a luz que é emitida pelo laser aleatório, ele é um padrão limpo, ele é livre de espelho, certo? Isso é muito importante porque a gente falou que como ele é um padrão limpo, ele é bom para fazer aplicações em imagens. Então, mesmo a gente trabalhando com luz desordenada no início, ele continua sendo ótimo para essa aplicação de fazer imagens com alta resolução, certo? E o outro aqui, então, é um espectrômetro, né? Em que a luz que sai dele, aqui tem a figura do espectro, para baixas intensidades tem a curva larga, para altas intensidades tem a curva estreita, indicando que a gente está trabalhando com lasers aleatórios mesmo, certo? Então, a gente usou aqui as partículas de sílica, né, convencional, como foi mostrado em um dos primeiros trabalhos, certo? Aqui vocês observam, pessoal, esse espectro é aquele emitido, né, por um bombeamento convencional. Ele chega a uma intensidade basicamente de 900, certo? São as unidades arbitrárias. Agora, se eu bombeio com luz desordenada, eu consigo intensificar a luz que está saindo desse laser aleatório. Intensificar muito, ó, essa curva aqui em preto é por um laser convencional, e eu consigo amplificar essa luz random laser quando eu utilizo luz desordenada, certo? E além de intensificar, né, vejam que a parte de aqui de cima, ele representa a luminescência, e a parte daqui de baixo, o random laser. Então, esta aqui com um laser convencional, eu preciso basicamente 20 milijoules por centímetro quadrado para gerar um laser aleatório. Mas com luz desordenada, eu posso diminuir essa energia que eu vou gastar para gerar um laser aleatório para 1 milijoule por centímetro quadrado, ou ainda menor, certo? Então, o que a gente mostra, né? Que se a gente trabalha com um sistema convencional, como muitos dos que já existem na literatura, certo? Usando luz desordenada, a gente consegue amplificar a intensidade desse laser aleatório em 3,4 vezes, certo? E a gente consegue diminuir a quantidade de energia gasta para poder gerar um laser aleatório em aproximadamente 23 vezes. Ou seja, pessoal, se eu gero um laser aleatório com mais intensidade e menos energia, eu estou aumentando a eficiência desse meu laser aleatório, certo? Aí, se eu quiser aumentar a intensidade ainda mais, essas partículas de sílica eu revesto agora com uma casca de ouro, né? Então, seria um random laser plasmônico agora, e eu consigo aumentar a intensidade em até 15,7 vezes, certo? Mas eu acho que vocês devem ter dito, ah, tá certo, a luz desordenada está otimizou, mas por quê? Né? Qual é o segredo? Me conte aí o segredo para otimizar esse laser aleatório, certo? Então, vejam que esses são os padrões que a gente utilizou. Aqui o convencional e aqui a nossa luz desordenada, certo? Essa luz desordenada, pessoal, ele carrega dois tipos de desordem ou de aleatoriedade. Um, na distribuição de intensidade espacial, né? Porque vocês veem aqui que a intensidade está distribuída de forma aleatória. Então, neste padrão de aqui, todos os fótons estão distribuídos de forma homogênea ao longo de toda essa área. Aqui não. Aqui a gente concentra os fótons em áreas pequenas, né? Essas regiões vermelhas são fótons que estão concentrados. Eles produzem, então, uma intensidade maior e, com isso, então, eu consigo excitar meu material, né, de uma forma mais eficiente. E a outra é a distribuição dos vetores de onda, porque quando a gente trabalha com um feixe gaussiano convencional, eles estão bem ordenadinhos aqui, né, certo? Ao longo da direção do eixo de propagação, mas quando a gente trabalha com luz desordenada, eles estão todos aleatórios, e isso produz um melhor casamento com as cavidades que se formam dentro desse, devido à distribuição das partículas, então, certo? Então, isso leva a que a gente pode otimizar o laser aleatório. Essas são as duas coisas de desordem que a luz traz para poder otimizar um laser aleatório, certo? Pessoal, para eu terminar aqui minha apresentação, né, eu vou mostrar aqui um pouco para vocês o grupo de pesquisa de fotônica, óptica e plasmônica. Então, como a gente trabalha no campus de engenharia, né, tem estudantes
de iniciação científica trabalhando na engenharia, por exemplo, o Breno e a Helena, de engenharia eletrônica e elétrica, que trabalham no tópico da elipsometria linear e não linear. Tem a Keroli, também de engenharia mecânica, que trabalha com nanomateriais plasmônicos para energias renováveis. Aí tem o Luiz, da engenharia mecatrônica, da Universidade Tecnológica do Peru, que ele está trabalhando com, na performance, um dispositivo autônomo para fabricar nanopartículas plasmônicas, certo? E na pós-graduação, né? Aí eu falei muito sobre a Aline e a Natália, que ela já se formou, no caso, mestre do nosso programa, e Thalita já é doutora do programa de Ciência e Materiais da UFPE, onde elas trabalharam com nanomateriais plasmônicos para aproveitamento e armazenamento de energia solar, né? Vocês devem ter visto também a apresentação de Mariana ontem, né, que utilizou os mesmos padrões de luz desordenados para espectroscopia não linear, né, junto com a Cícera. E Larissa e Flávia trabalham também com luz desordenada em laser aleatórios e vapores atômicos. Todas elas aqui do nosso programa de engenharia física, certo? E nas colaborações científicas, pessoal, dentro do programa de pós-graduação em engenharia física, eu trabalho muito com o professor Rafael, o professor Wellington, o professor Sérgio, né? Aqui algumas colaborações nacionais e internacionais também. E, obviamente, eu não posso deixar de agradecer à Universidade Federal Rural de Pernambuco e à unidade, ao campus de Cabo de Santo Agostinho, né? E aos órgãos de fomento para os recursos ao desenvolvimento dessa pesquisa, certo? Finalmente, eu vou falar sobre as oportunidades, pessoal. Então, temos oportunidades para novos estudantes com bolsas, certo? Então, eu peço, eu indico, recomendo aí vocês que visitem novamente nosso site do Programa de Pós-Graduação em Engenharia Física. E quem estiver interessado nas minhas linhas de pesquisa, né, eu deixo aqui também meu contato, caso seja de interesse para vocês, pessoal. Muito obrigado aí pela paciência. Parabéns, professor, pela apresentação. Magnífica palestra. Representando uma linha de pesquisa de nosso programa e de muito interesse, né? Que acho que tem atraído muitos estudantes em diferentes, tanto na universidade, no programa nós, como em outras universidades a gente testemunha disso. Tem duas perguntas que a gente quer fazer, que tem aqui do professor Rafael. A primeira é que se o gráfico de temperatura do nanofluido em função do tempo for normalizado, os gráficos para os diferentes nanomateriais usados apresentarão a mesma taxa de crescimento, ou seja, qual é a importância dos nanomateriais na taxa de crescimento da temperatura e não apenas no valor absoluto de temperatura. Certo. Na verdade, a gente normaliza cada uma dessas figuras, só que a gente não normaliza com o valor máximo de temperatura atingida, a gente normaliza com o valor de temperatura ambiente que a gente começa o experimento, certo? E com isso é que a gente calcula a inclinação de cada uma delas, e aí isso produz, então, uma maior aceleração na produção de vapor, certo? E do aquecimento do nanofluido. Então, o que a gente observa, por exemplo, nas imagens que vocês veem aqui na parte de baixo, todas essas imagens são nanopartículas de diferentes tamanhos e morfologias, só que todas essas imagens correspondem ao mesmo tempo, certo? Então, eu não me lembro especificamente, eu acho que foi aqui após de 10 minutos, certo? Então, vocês veem que após de 10 minutos, o fluido base teve apenas esse aquecimento aqui, né? E aqui está a escala de cores, o vermelho e o branco é o mais intenso. Após os mesmos 10 minutos, esse material aqui, ele aqueceu tanto, e é por isso que a gente fala que, então, ele tem uma maior, né, velocidade na hora de aquecer líquido e, ao mesmo tempo, de produzir vapor também, certo? E isso se deve à banda, né? A morfologia das partículas, que é a segunda pergunta, ele altera, então, as bandas de absorção. Então, esse partícula em específico, ele tem uma banda larga. Então, quando você compara a banda larga das partículas com a de radiação solar, ele vai conseguir absorver uma maior quantidade de radiação, porque a banda de absorção dele é muito mais larga que quando a gente trabalha só com esferas ou com nanobastões. Temos outra pergunta de Valcimar. Ele se refere a quais são os riscos do fluido com nanomateriais para a saúde humana, se houver contato. E mesmo materiais não tóxicos ou inertes podem gerar problemas?
Isso. Então, na verdade, essa aplicação que eu coloquei aqui, né, e vocês podem observar que isso não é minha mão, nem é a mão de Aline também, então só simplesmente foi uma representação, certo? O nosso objetivo do estudo foi mostrar uma aplicação de destilação mesma, mas não exatamente para o consumo humano, certo? Porque após isso, e isso é uma continuação que a gente está realizando, né, com os estudantes que ainda continuam trabalhando nessa área, é medir o risco toxicológico, né, devido à adição dessas partículas. Então, a gente não bebeu essa cachaça, certo, pessoal? É só uma aplicação de que pode ser feito, assim como para o bioetanol também, certo? Mas é necessário um estudo toxicológico para fazer análise, para fazer para garantir que ele não tem um risco à saúde. Não temos mais perguntas, professor. Mais uma vez, parabéns pela apresentação, pelas respostas. E eu acho que a gente encerra agora. Tem algum vídeo a mais para passar ou a gente encerra essa secção agora? A gente tem só o último aviso, pessoal, como de praxe, ao final de cada sessão, a gente vai colocar uma enquete para vocês responderem. É fundamental que todos respondam a enquete, tá? Para a gente poder melhorar cada vez mais o nosso workshop para vocês. É fundamental que todos respondam. E aí, após as respostas, estamos despedidos, né, da sessão da manhã e pedimos que, da mesma forma, vocês entrem na sessão da tarde com 10 minutos de antecedência para que o palestrante, quando for iniciar, já está com o número de espectador aqui. Bom, já para iniciar, para a gente prestigiar bastante aí o nosso palestrante. Então, pessoal, a gente pede que vocês entrem à tarde com 10 minutinhos. De 1h50 vocês já estejam entrando na sessão, tá joia? Então tá aí a enquete, respondam e após isso estamos despedidos. Eu acho que a sessão da tarde é muito importante, já que hoje também é o encerramento, vamos ter uma palestra muito boa ao final, né? Boa, Ramon, bem lembrado. O professor Ramon lembrou uma coisa importantíssima, o encerramento do evento, a gente vai ter os sorteios dos livros, né? O sorteio do livro e a premiação, tá? Então a premiação é o melhor vídeo, né, a apresentação e a melhor comunicação oral, as duas primeiras serão no final, após a palestra do Stefan, e o sorteio do livro. O sorteio só vai ser com os alunos que estão presentes, ok? Então, se o sorteado não estiver presente, a gente vai sortear novamente até sortear alguém que esteja presente na palestra. Então, bem lembrado, professor Ramon, agora à tarde é o encerramento, vamos fechar com chave de ouro, tem excelentes palestras agora de tarde também, e a gente conta com a presença maciça de todos vocês. Então é isso, pessoal. Responda aí, estamos despedidos e aguardando vocês de tarde.